com o técnico Renato Portaluppi comandava um treino voltado para a parte técnica, ou seja, trabalho em dois toques, campo reduzido. Luis Suárez ficou junto com o Everson Pimentel trabalhando na parte física. Só treino físico para o Suárez. Como ele não teve o início de pré-temporada, aqueles 10 dias que os demais atletas do Grêmio tiveram, ele estava disputando a última Copa do Mundo, o Grêmio tem cautela e quer que ele trabalhe bem a parte muscular, ou seja, que ele esteja bem preparado fisicamente para aguentar o calendário brasileiro, algo que ele mesmo tinha um pouco de receio de vir para cá por conta da alta demanda de jogos, né? Por exemplo, o Campeonato Gaúcho já começa com o jogo quarta e domingo. Então precisa que o atleta esteja acostumado e ambientado. E ele disse ali que talvez seja o maior desafio da vida dele. Então ele tá consciente, porque ele é um baita profissional, de que o carinho será algo assim que ele nunca vai esquecer. Mas tem cobrança também. Será revertido em cobrança, né? Claro, cada acerto o torcedor vem abaixo, né? Agora, claro que depois, se demorar muito para acertar e começar a não acertar, aí a paciência tem limite com qualquer um. Principalmente, né? Por isso ele disse isso. Principalmente pelos valores e pelos números dele, né, Dopzon? Por mais que ele já tenha 35 anos e na Copa do Mundo não teve um bom desempenho, inclusive, daí é de se relevar. Por exemplo, a Arrascaeta foi reserva na seleção uruguaia. O treinador acabou se equivocando em algumas substituições na forma de mexer o time. É, eu não quis dizer com essas palavras. Mas é uma anta. O que ele fez é brincadeira. Mas se tu pegar a temporada do Suárez, ele fez em 16 jogos pelo Nacional, 8 gols. Ou seja, um gol a cada duas partidas. E no ano, no modo geral, ele tem 21 gols. Pegando os que ele fez pelo Atlético de Madrid. Então é um artilheiro nato, é um jogador que tem o faro de gol e que o torcedor gremista tem essa esperança a partir da sua chegada. Ele prometeu gols, prometeu dedicação. Ele não quis falar, viu, Dopson, ontem na coletiva, sobre uma data para sua estreia. Mas o Grêmio projeta que seja no dia 17 de janeiro. O que acontece no dia 17 de janeiro? A final da Recopa Gaúcha contra a equipe do São Luís, na própria arena do Grêmio, seria a estreia de Luis Suárez com a casa cheia e a possibilidade de levantar um título. Muitos não consideram a Recopa Gaúcha um título, mas vale taça, porque é o atual campeão gaúcho contra o atual campeão da Copinha. Eu quero dizer que eu já vi o Inter e o Grêmio ganhar e disse nas duas oportunidades, para a fúria do Argel, do Renato... Não dá para levar. Vamos respeitar a galera. Título não, né? É só para iniciar a temporada. É, né? Só para iniciar a temporada. Mas a tendência é que daí o Luis Suárez estreie no dia 17 contra a equipe do São Luís na Arena. Seria o primeiro jogo dele como jogador profissional do Grêmio. E aí sim, com a casa cheia, expectativa de, inclusive, bater recorde no Campeonato Gaúcho. Ah, é. Né? Porque dentro do Campeonato Gaúcho, o público na Arena é muito pequeno, né, opção. A gente vê, por exemplo, na Série B, no Campeonato Brasileiro, o Grêmio até conseguir colocar bom número dentro da sua casa, por mais que muitas vezes não lote, mas no Campeonato Gaúcho a média de público normalmente é 10, 15 mil torcedores. E o Grêmio quer que essa estreia do Luis Suárez seja especial, colocando mais de 40 mil torcedores na Arena para ver Grêmio versus São Luís. Isso dá um gás, né, no início da temporada do Grêmio. Claro, um gás de esperança e de autoestima no torcedor, né, que volta a acreditar que pode ter um bom ano, né? Depois de 2 anos aí num calvário aí, no E tava todo mundo dizendo, esse ano, né? Todo mundo dizendo, no próximo ano, na verdade, em dezembro, a galera dizia assim, ó, se chegar aos 45 pontos, tá legal. Agora, quantos pontos os torcedores esperam? Tem torcedor achando que o Grêmio pode ser campeão brasileiro, inclusive, né? Pois é, eu falava, calma, o Grêmio não tem nem presidente, não tem nem treinador, não sabemos nem quem vai ser contratado, não sabemos nada ainda. O pessoal estava muito ansioso, né, Dalpuzão, fazendo previsões já ainda no fim da temporada passada sobre como seria o próximo ano. Então, agora com os reforços chegando, não só o Suárez, né, bons reforços contratados pelo Grêmio, Cristaldo, Carvalho, PP, o próprio Reinaldo, jogadores que vão agregar nesse time do Grêmio. E a expectativa da temporada é justamente essa, fazer um bom Campeonato Gaúcho. Agora, a gente que apontava o Inter como favorito ao Campeonato Gaúcho já pode começar a discutir. Claro, talvez o Inter ainda levemente favorito por ter já um time montado. O Grêmio tem que colocar no campo o que está no papel, que no papel é bom, mas vamos precisar ver no campo, né, o que o Grêmio consegue com esse time, com essa montagem de elenco. E uma expectativa justamente de uma temporada que possa ser de pelo menos o Grêmio brigando lá em cima, seja no Campeonato Brasileiro ou na Copa do Brasil, que é uma competição que o Grêmio está acostumado a jogar,
tira mais Renato, curto, né? É, eu acho que Copa do Brasil, me parece, vale para os dois, para Inter e Grêmio. Não, não é impossível, porque o Inter meio que incomodou. Alguém vai dizer, ah, mas o Palmeiras, ou melhor, os outros clubes, como o Flamengo, estavam pensando mais nas outras competições. Claro, eu sei que é verdade, mas o Inter quase incomodou. Se o Grêmio ajeitar esse time dele, talvez possa quase incomodar ou até incomodar, né? E o técnico Renato Portaluppi começa a ter uma mão de obra qualificada para renovar o seu contrato. Tinha pedido para os candidatos na ocasião a presidente do Grêmio formarem um elenco competitivo, que prometessem isso para ele. O presidente Alberto Guerra disse que conseguiria fazer isso, que o Renato tinha que dar um voto de confiança para ele e que o Renato só cuidaria da parte do futebol, ou seja, dentro de campo, que as contratações o Renato não precisaria meter o seu dedo, ou seja, não precisaria ir atrás e fazer esse papel, o qual o Paulo Kaleff e o Antônio Brum vêm fazendo e desempenhando com maestria, fazendo contratações que têm agradado o torcedor gremista. Ou seja, Renato Portaluppi hoje tem um elenco competitivo, um elenco diferente do que terminou a Série B, por exemplo. Hoje, se tiver que projetar um Grêmio, tem o Breno, tem o Fábio na lateral direita, novo contratado, até 2024, Jeromel e Kahneman, o Kahneman renovando seu contrato, Reinaldo na lateral esquerda, ou seja, dois laterais novos, como novos não de idade, mas sim como figura representativa dentro do grupo. O meio de campo que tem o Vila Sante, Carbajo, e aí Carbajo é uma das contratações, e vale destacar, ontem tinham dois jornalistas uruguaios lá no CT Presidente Luiz Carvalho, que relataram, viu, Dalpizol, que Carbajo e Soares são quase que melhores amigos. Pelo menos lá no Nacional jogavam juntos e eram considerados irmãos. Por isso que o Soares elogiou ele tanto, no período que estava na Copa do Mundo, por ser o melhor jogador do Campeonato Uruguaio. Então é um entrosamento que já tem dentro do elenco tricolor. O Cristaldo, jogador que foi o principal camisa 10 do Huracan na última temporada, chega para ser esse cabeça pensante. Ainda tem o Bitello, tem o próprio PP, Gustavinho, que vai ser apresentado hoje, o Everton Galdino e aí o Soares lá no comando de ataque. Então o Grêmio tem um elenco mais forte, mais recheado, com peças para o Renato Portaluppi fazer alternativas, um esquema diferente e tentar ser proativo, um esquema que não se defenda. O Renato quer voltar a ter a posse de bola, a característica de um time mais ofensivo, que saiba valorizar, mas principalmente quando ter a posse, atacar aproveitando os espaços, a transição, a velocidade. Com o Cristaldo articulando esse jogo, o Carbajo tem um bom lançamento de média e longa distância, a velocidade do Ferreira e o poder de decisão de Luiz Soares lá na frente. Precisa, tu falou aí do elenco, né? Boas contratações do Grêmio, mas ao meu ver ainda precisa de atacantes, de lado. O Grêmio tem o Ferreira, tá especulando aí o Michael, né, evidentemente, mas tem um problema lá com o Al-Hilal, né? Então, a situação não está próxima de ser definida ainda no Al-Hilal. E o Grêmio precisa de jogadores de lado para justamente conseguir dar ao Renato um grupo para começar a temporada. Porque a defesa já está reforçada, né? O Grêmio trouxe aí o Bruno Vini, manteve o Bruno Alves, tem o Natan também como opção na defesa, renovou com o Kahneman, então a zaga tá ok. As laterais, na esquerda tá ok, na direita... E não é a zaga velha, né? Os caras têm uma idade bem aceitável. Se três tivessem 37 anos, aí poderia... Não, 31 é tranquilo. Pois é, 31, 33 é tranquilo. O futebol de hoje é tranquilo, né? Eu vejo assim como o som do Grêmio ainda quer um lateral direito, né? Trouxe o Fábio, o João Pedro tá cada vez mais distante, não conseguiu sua liberação junto ao Porto, o Grêmio busca já outras alternativas no mercado, mas atacante de lado de campo, o Grêmio hoje no elenco tem o Ferreira, o Guilherme, Everton Galdino, que foi contratado. O Gustavinho eu não coloco como atacante, porque ele joga mais como meia, aberto pelas pontas, né? E o Campaz. Só que o Campaz tá de saída. O Campaz, até hoje, a gente não sabe a função dele dentro do Grêmio. Se ele é meia, se ele é ponta, se ele é segundo atacante. Mas o que a gente sabe é que ele não vai ficar. Então, como alternativas para jogar pela beirada do campo, o Grêmio tem Guilherme, Everton Galdino e Ferreira. E com todo respeito, a gente conhece o futebol do Ferreira. O Guilherme ficou devendo na Série B. E o Everton Galdino é uma aposta do Grêmio, porque foi bem na Tombense, mas precisa comprovar dentro do elenco tricolor. Muito bem, olha aqui, ó. Bom dia, amigos. Agora é só esperar o time que o Renato vai colocar para essa temporada. Agora é com ele, coloca o Dilara aqui. Claro, tem que fazer jogar. Bah, não aguento mais ouvir vocês babando esses velhinhos do Grêmio.
Fazer o quê, Marcelo? É assunto, né? Mas vai um abraço pro Marcelo Rodrigues, em Grazia Rodrigues aí. Mas em seguida vamos falar do Inter. Eu pondero, eu não elogio só. Eu faço algumas lembranças até, né? É claro que a gente vai elogiar, porque chegou agora, é um nome, é um cara de destaque mundial. E não tem a menor dúvida, Marcelo, eu não sou oficialista. Se o Grêmio, se ele não jogar, ele vai levar lenha. Porque ele é caríssimo e o Grêmio está pagando 30%. Eu vi até, assim, acompanhei em outro veículo, o cara dizia, ah, mas não custa nada para o Grêmio. Não é verdade. Né? Nós não podemos ser, né, temos um comportamento oficialista nem de Inter nem de Grêmio. Não é verdade, o Grêmio paga em torno de 30% desse valor para ele. Se ele ganha 1,5 milhão, o Grêmio paga 500, o que, convenhamos, é pouco se tratando de um jogador. O Grêmio paga 500 pra, e o Inter também para outros jogadores que são bolas murchíssimas. Mas só dizendo ao nosso ouvinte, o Marcelo, que da minha boca você nunca vai ouvir puxação de saco. Elogio quando tem que elogiar, mas também não poupo quando é para metralhar, seja Inter ou Grêmio. Dalpisol tem uma camisa do Asa de Arapiraca para presentear. Tá bom, Rafael Grimista, ele quer presentear uma camisa do Asa para um colega nosso. Não, mas não vai rolar. Ele vai ficar brabo, não vai querer a camisa. Bom dia, Dalpisol, meu ídolo. Cadê o Rec? O Alex de Boa Esperança, interior de Rolante. O já nas quarta ou quinta-feira, acho que é dia 12, o Rec vai estar de volta aí. E a gente tem alternado aqui. O Sonda é a primeira vez que eu acompanho ele pela manhã aqui conosco. Nós revezamos vários de nós para preencher esse espaço. Depois, mais adiante, outros vão entrando em férias. Eu também vou entrar em férias no final do mês, alguns dias aí. Então, vou sumir do mapa como fez o Rec. Só falta agora a narrativa dos melhores momentos do Soares. Os colorados estão peio da vida, que a gente tá bajulando demais, mas não tem como ignorar, né, Sondo? O cara chegou, o cara é destaque. É assunto mundial. Nacional, na TV Argentina, foi assunto, claro, na Uruguaia. É difícil, né? O nível de contratação é muito alto, né? Então, se fosse o Inter, a gente contratando o Soares, a gente estaria na mesma cobertura. Né? E eu estaria também deixando uma questão, ponto de interrogação, se vai dar certo ou não, a gente nunca sabe. Tomara que dê. Se não der, aí vai ser o contrário. Aí os colorados vão começar. Se ele não jogar bem, os colorados vão começar a cornetear, a tirar onda dos gremistas, que ele veio aqui só para tomar o dinheiro do Grêmio. É assim que funciona. O problema, né, Dalpisol, é o que é dar certo, né? Porque o nível de contratação do Soares gera uma expectativa muito grande. Muito grande. E quando a expectativa é muito grande, às vezes até uma boa temporada em razoável, números. Razoável, é um pouquinho melhor. Pode ser considerada ruim, né? Então, eu dou um exemplo aqui clássico, o Forlán no Internacional, que não tem números ruins. Mas se tem um imaginário que não foi uma passagem boa. Porque era um jogador caro. Porque era um jogador que criou uma expectativa muito alta, né? Então, às vezes a expectativa acaba derrubando, né? Se cobra muito mais de quem em tese tem para entregar. E ele, na teoria, para entregar, tem muito, muito mesmo. Bom dia, Recopa Gaúcha, na proporção é a mesma coisa de ganhar o. Daí depende do caráter das pessoas, tá, Thiago? Cardoso aí de São Leopoldo. Depende aí do caráter, do jeito que as pessoas se expressam, né? Depende aí. Parece que algumas pessoas têm mais dificuldades, assim, de conduta, de postura, enfim. Mas que Deus te transforma uma pessoa melhor. Bom dia, Dal. Tá gostando de preencher o espaço do Requito? Abraços do Gabriel Patrick. Olha, eu venho nesse horário sempre, agora às 8, e o Rec que ancora. Ele é o titular do espaço, como eu sou do Dupla em Debate. Então, me sinto à vontade quando estou com ele aqui, ele mediando. Não, praticamente não muda lá. Claro, tem a responsabilidade do tablet, né? Sabe bem o Léo Sonda, esse tablet aqui, ele tem que ser cuidado de forma assim, olha, como se estivesse cuidando de um filho, né? Vamos babar o alemão, Mikael, Romero. Coloca o Padilha. Não, não é pra babar ninguém, né? Eu acho ridículo babar alguém. Então, nós vamos continuar sem babar, mas elogiar, né? Bom dia, Dal. O Rec é 10, mas o programa não pode perder em qualidade. Não perde em qualidade quando tu e teus parceiros apresentam o Ivonir de Erechim. Então, agradeço em nome do Jean e do. Também do Lucas Garte, toda essa galera que vem pela manhã, o Bruno Oliveira também seguida, tá? E hoje tá aqui o Leonardo Sonda. Bom dia, Dal. Baita abraço, o programa Michael
Didio Coloradaço de Guaíba, em Costa do Sol. Mike, o Didio Coloradaço, que é da cidade de Guaíba, vai, um abraço e obrigado pela parceria, por estar nos acompanhando. Soares, veterano, jogou muito com o Messi faz tempo, é o Júlio da Cruzeiro. Mas antes, um cara se reportou aqui ao Prêmio Preza. A pobreza, a inveja, é uma das coisas mais pobres que o ser humano, é um dos sentimentos mais nefastos. Geralmente é alguém frustrado que não tem... Não consegue conquistar nada, assim, em termos também de pessoais, enfim, de felicidade. A frustração e o recalque, ele pode ficar liberado aí para quem age assim. Como colorado, estou altamente agonizado para... Como é? É, ele botou agonizado, mas não pode ser isso. Para o Inter não trazer nenhuma contratação de um nome grande assim. Acho que primeiro do tamanho do Soares, o Inter não vai contratar. É impossível. Acho que não existe um nome fora do mercado. É, só se trouxesse lá um cara de seleção, assim, que não vai acontecer. Né? O Inter pode trazer bons jogadores. E o Inter, como está semi-pronto, para alguns pronto, acho que semi-pronto, se ele trouxer 2, 3 bons jogadores, eu acho que já 2 jogadores já dá uma ajustada no time. E Cuéllar e Quintero seriam esses 2 bons jogadores? Ah, seriam. Eu conheço mais, me agrada mais o Cuéllar. Mas o Quintero também, embora acho que não seja do mesmo padrão, né? Sim. Penso eu, né? Mas é isso, né? O Inter precisa de boas peças. E até por isso acho que não está se atirando no mercado, né? De contratar 3, 4 jogadores que para grupo vão servir... Mas o Inter está em busca justamente dessas peças que possam elevar o nível do time, né? O time que já tem uma base, como destacou também o presidente, também o Felipe Becker na sua apresentação, o Inter não perdeu nenhum titular, né? Perdeu o Edenilson, que estava já no final da sua passagem como reserva, mas o Inter manteve o seu time titular. Então, deve agregar qualidade com poucas peças para acrescentar no time titular e também ganhar qualidade no seu grupo, né? Então... Acho que o Inter precisa justamente disso, de bons jogadores a nível de, por exemplo, Wanderson, que acrescentou ao time do Inter, próprio Alan Patrick, que fez crescer muito o time do Inter. Precisa de um centroavante de qualidade, não que o alemão não seja de qualidade, mas até para brigar com o Alexandre abaixo, Alemão, né? É abaixo no quesito nome, né? Mas rendeu bem na temporada. Agora, acho que também precisa de um nome mais forte, até para tirar um pouco da expectativa... E da pressão em cima do alemão, porque a pressão nele não é boa, não é positiva para ele, né? Então, por exemplo, caso chegue um 9, por exemplo, vou dar um exemplo aqui, tá, Dopson? Não que tenha negociação, mas um nome que o Inter já sondou, o Benedetto do Boca Juniors, por exemplo. Chega o Benedetto amanhã em Porto Alegre. Titular, o alemão é banco, e o alemão vai ter que trabalhar no dia a dia, vai se esforçar, vai evoluir mais... Para quem sabe desbancar o próprio Benedetto. Então vai ser positivo também para o alemão o Inter trazer um nome de peso para a disputa da Copa Libertadores da América. Porque, com todo respeito, Brian Romero e Mikael até agora não fizeram o alemão se esforçar tanto assim para ser o titular do Inter. Os recados chegam aqui, e mesmo os que são mais críticos, assim, não tem problema. Mesmo que não tenham o cunho da maldade e do mau caratismo, a gente lê. Por exemplo, bom dia, ontem a imprensa bateu palmas para ele. E os mesmos que vão criticar. Coloca aqui o final 34-41. Pode ser. Eu acho que pode acontecer, sim. De repente não dá certo, vão ter que criticar. Né? O que ele está querendo dizer aqui no recado é que... Mas isso aí é perfeito, nós erramos, óbvio que erramos. Eu já apostei em jogadores muito ruins e depois me dei mal. Né? Normal é que isso acontece com os dirigentes, com a torcida e a imprensa que em tese, por ser especialista, não deveria ficar pagando vale e errando. O pessoal erra igual, nós erramos igual. A Rádio Gregrê não cansa... só de uma resenha, faz 10 dias que só falam no Soares. É o Índio Rufino de Passo de Torres, a quem agradecemos ali perto da divisa de Santa Catarina. Ele está nos chamando de Rádio Gregrê, porque a gente só fala sobre o Grêmio. Acabou de falar do Inter. Vamos falar mais sobre o Internacional. Bom dia a todos.
é um baita jogador. Manda recado aqui o Daniel ali de Gravataí. O Inter vai acabar tendo que vender algum jogador e o Grêmio também. Porque eu tô imaginando, cá com os meus botões, se Grêmio e Inter não venderem ninguém, eles vão ter dificuldades financeiras e eu posso imaginar até para pagar salários. Por exemplo, eu não sei, o Inter andou apertado naquele episódio ali do Edenilson, lembra? E o Grêmio, no final do ano, o Grêmio teve que buscar grana emprestada no Banrisul para poder pagar salários. Sim. Isso é a demonstração clara, embora possam estar recebendo valores aí na sequência, que o Grêmio Internacional vão ter dificuldades financeiras. Vai faltar pila. Então tem que se organizar também nesse sentido. Mas hoje, Dalpisol, seriam três nomes na dupla Grenal que eu vejo com potencial para venda. Johnny, Maurício e Bitello. Se surgir alguém nesse meio tempo, ok. Mas são esses os jogadores que estão na vitrine, pelo menos por enquanto. Ferreira já passou um pouco do tempo. Claro, pode ser vendido, mas não vai ser aquela quantia que vai salvar o ano do Grêmio. Então, esses três jogadores são os que estão na vitrine no momento. Grêmio e Inter vão ter que também trabalhar para produzir jogadores a ponto de conseguir vender, né? Porque o Johnny é um volante que tem mercado no futebol italiano, enfim, tem passaporte também italiano, isso facilita. Tem entrada também no mercado dos Estados Unidos, né? Por ser norte-americano. Mas Bitello e Maurício têm uma dificuldade também por conta... O Bitello já pouco da idade, né? 22, já não é a idade que o futebol europeu gosta, né? De contratar, enfim, pega 17, 18, 19 anos. Quer pegar bem já é um valor mesmo mais baixo, né? Então, a dupla Grenal também precisa produzir jogadores para vender. Infelizmente, é a realidade, né? Infelizmente, é isso que virou o futebol brasileiro. Uma grande produção, um grande laboratório de jogadores para vender para o futebol europeu. E a dupla eventualmente consegue, tipo, o Grêmio Internacional vender jogadores por preços elevadíssimos. Hoje a gente não consegue ver nesses aí, talvez, quando tu tem um jogador de alto valor de mercado, tu vende um. Se tu não tens, aí tu vai vender dois, três para poder chegar perto, dar uma equiparada. Aí, o Inter colocou no orçamento agora. Isso, é 130 milhões? Né? Isso, mais ou menos isso. E é ruim isso, né, Dalpisol? Porque, por exemplo, na temporada passada o Inter conseguiu chegar a esse valor com o Yuri Alberto, basicamente. Então perdeu um. Claro, que era o Yuri Alberto, que era uma grande promessa, titularíssimo do Inter. Mas, por exemplo, caso o Inter... Hoje o Inter vendendo Johnny Maurício... Não chega nesses 130, vendendo não, os dois. Não, claro que não. E vai perder dois jogadores hoje titulares. Então vai perder dois e não vai conseguir chegar ainda ao valor. Vai ter que vender mais alguém ainda a princípio da base, porque não surge outra vezes, opção. Às vezes Inter e Grêmio dão sorte também com os jogadores que eles venderam e que são revendidos e eles têm um valor de percentual que acaba ajudando também, aí principalmente na entrada do ano. Ainda com esse período sem bilheteria, né? Que alguns acabam esquecendo ou não querendo pagar os valores, eu me refiro aos sócios, tudo isso aí dá uma queda de arrecadação. Dalpisso, o Colorado e Uruguaio, estou com inveja do Grêmio pela primeira vez na vida, não tem como desqualificar uma contratação deste nível. E ele diz que é uma pena, é o Ruivo Pifador, diz ele que está... mas aquela inveja não do mal, inveja, não é inveja. Eu gostaria que o Inter tivesse também nesse mesmo patamar de contratações. Bom dia. Todas as contratações não poderiam ter sido feitas antes de cair para B? Na verdade, o Grêmio contratou também, mas é que o Grêmio contratou errado. Sim. É o Oda que pergunta que contratou errado, né? O Grêmio gastou até no Campaz, no Vila Sante. Vilaçante até não deu errado, né? Mas chegou no meio do caos, né? Então foi difícil se adaptar também no meio do furacão. E também tem outra, né? E é um volante. Então, normalmente são jogadores tão decisivos assim, né? É o que eu imagino. O Milton de Florianópolis, bom dia, Dal. Quando volta o REC dia 12. Abraços, Milton de Florianópolis. Ele está dizendo que é meu fã, então obrigado. Se não for, eu atendo bem igual, mas te agradeço. Bom dia, Soares. Não faz
menos de 30 gols nessa temporada. É, eu acho que tá um pouquinho de exagero, né? Se fizer 30, tá ótimo. Tá ótimo. Muito bom. É, não é bem assim, porque ele não vai jogar tantas partidas, né? O Gauchão fora de casa, não dá pra imaginar, né? Um Soares jogando em Juí, em Erechim. É, por mais que por isso desprestigie o futebol do interior, né? Mas que seria, ó, espetacular, né? Ter o Soares nesses palcos, mas... é difícil imaginar que o Grêmio vá colocar ele nesses jogos, até pela qualidade dos gramados, pelas viagens de ônibus, enfim. E é para isso que tem o Diego Souza, né? Que surge também como uma boa possibilidade no banco. Claro que já no final da carreira, assim como o Soares, mas mais em final de carreira. Então o Grêmio tem essa opção e vai utilizar, ao meu ver, durante a temporada esse jogo. Diego Souza, Soares, Soares, Diego Souza. Na medida que os dois não conseguem também atuar todos os jogos. Né? Bom dia, Dal. Continua com essa tua competência, humildade. Bah, obrigado. É o Diego te ouvindo direto de Guanambi, no estado da Bahia. Diego, um abração, então. Bah, Bahia é tudo de bom. Imagina essa época, como é que não está lá, né? Em termos de recebimento das pessoas, de turistas, a Bahia é extraordinária. Olá, Dalpisol, é o Teobaldo aqui de Curitiba. Ah, pô, sim, eu encontrei ele aqui, né? Tava ele e a esposa, eles vieram passar uns dias aqui em Porto Alegre, encontrei ali no Hotel Express, ali no centro de Porto Alegre, aqui no centro de Porto Alegre. Excelente seu trabalho, como sempre, abraço, Teobaldo, para ti e para esposa. Ele mandava recado sempre, eu não conhecia, até que um dia eu vou tomar café no hotel, encontro e ele me chama. Ah, Flávio Dalpisol, sou... Aí, meu nome é Teobaldo. Pô, manda recado, há quantos anos a gente conhece, né? Tem essa camaradagem aí, a esposa dele também é muito legal. E conversei com ela também. Bom dia, José Moraes, de Realeza, no Paraná. Acompanho diariamente vocês. Parabéns pela programação. Sucesso! Ó, José Moraes, lá de Realeza, no Paraná. Nós temos recados, assim, de tudo quanto é lugar, de tudo quanto é estado. Abraço. Fora do país. Muito show, muito show. Ataque do Tri rebaixado. O gordo e o veterano é o Júlio da Cruzeiro. Dá para perceber que ele é colorado, né? Que tá achando que vai ser rebaixado o Grêmio. Dalpisol, bom dia, tudo bem? Claro, tudo bem. Passando para desejar uma boa quarta-feira para você e todo o time da Grenal. Dali Luizito, é o Daniel de Dois Irmãos. Depois tem um recado também lá pro Daniel, lá e o pessoal do Grêmio ali em Gravataí. Bom dia, baita programação, Júnior curtindo a Rádio Grenal na Praia da Pinheira. Um abraço. Pô, tá bem aí o bruxo, hein? Lá na Pinheira, já fosse lá? Ah, já dei uma passada, né? Fiquei em Garopaba ali, dá pra dar uma passada nas praias do entorno ali, né? Santa Catarina é demais, né? Em termos de litoral, né? Bom dia, Dalpisol, Garski, Sonda, Moscope. Assim que posso, não perco um programa da Rádio Grenal todos os dias. É o Nando Garski, o pai do Lucas Garski. Opa! Mandou um abraço pra você também, Moscópio. Um abração pra você. Então tá dado o recado. Vamos ver mais recados aqui. Bom dia, bom dia. Um abraço. Olha o Bilk aí na área. O Bilk faz tempo que eu não vejo, né? Horários diferentes sempre. Jorge de Esteio, bom dia. A vinda do Soares tirou muitos da imprensa do armário, não vi essa euforia grande, o mesmo estava livre ano passado e foi oferecido ao Inter. Ah, eu sinceramente, primeiro agradecer ao 9388, eu não curto muito, eu não consigo imaginar que alguém vai se tornar mais eufórico por contratação desse. A gente retransmite aquilo que observa dos torcedores. Eu, sinceramente, não sei se já passou a minha época. Eu não mexo comigo de nenhum lado nem outro. Bom dia, Flavinho. Bom dia. Se o Inter trouxer Cuéllar, Quinteiros, Damião ou Benedetto, o Inter vira candidato a tudo que joga? É o Zeca Colorado. Ah, não. Se fizesse isso aí, na proporção que tu estás dizendo, Zeca, sem dúvida nenhuma.
Claro que o Inter iria... O Inter já não dá para ser descartado hoje como candidato, por exemplo, a uma Copa do Brasil. Eu não posso descartar. O Atlético Paranaense não foi bem adiante, é muito organizado. O Inter é bem organizado pelo Mano Menezes. Eu não posso dizer que não vai, como nem o Grêmio agora, com o que tem, a gente não pode descartar. Brasileiro é um pouco mais complicado? É. Libertadores? Eu não sei a tua opinião. E até é bom, né? Mexer com a nossa audiência pelo 999-19-4808. Quem é que acha... Eu considero o Campeonato Brasileiro mais difícil que a Libertadores. Sim. Tu concorda? Pensa também assim? Porque a Libertadores, como tu citou, o Atlético Paranaense conseguiu chegar, né? E não tirando os méritos do Furacão, mas é um time que não tem tanto investimento. Claro, tem mais dinheiro hoje que Inter e Grêmio, justamente por essa boa gestão do Mário Celso Petralha. Mas é um clube que tem uma filosofia, tem uma torcida menor, tem investimentos menores, então... consegue fazer um grande trabalho, mas em quesito jogadores, o Atlético Paranaense não tem, assim, grandes nomes. Consegue montar times com o Terans, por exemplo, que não deu certo no Atlético Mineiro, e veio pro Furacão e conseguiu desenvolver o seu futebol. O próprio Pablo, né, que foi revelado pelo Furacão, depois foi pro São Paulo, não conseguiu jogar e agora voltou pro Atlético. Então, os jogadores rendem mais no Atlético, pelo menos essa é a impressão que eu tenho. O time consegue aproveitar melhor as suas peças e a Copa permite isso, né, Dalpisol? Permite com que tu consiga fazer dois bons jogos, dentro e fora de casa, e eliminar o time adversário. O campeonato de pontos corridos, principalmente o Brasileirão, que é muito concorrido, ele precisa de muita estabilidade e também de muita regularidade, né? Então, o próprio campeonato que o Inter fez, um campeonato muito bom, não foi suficiente porque tinha um Palmeiras num tom acima, num nível acima. Então, até por esta competitividade, pela questão do elenco também, os times daqui tendem a ter elencos com menos opções que Rio-São Paulo, até pela questão financeira. Hoje, Flamengo, Corinthians, Palmeiras conseguem ter opções no banco melhores que Inter e Grêmio. Isso é natural e vai ficar cada vez mais acentuado devido à mudança, à diferença de orçamento. Então, a Copa ela é muito complicada, né? Inclusive, né, pessoal, dá pra gente discutir, e não é loucura, que a Copa do Brasil talvez seja mais difícil hoje que a Libertadores. É, porque os melhores times da Libertadores são brasileiros. Os únicos aí que chegam nas finais, conquistam os títulos nos últimos anos, são brasileiros. E nem todos os brasileiros estão na Libertadores. Algum cai no caminho, outros Isso. não se classificam. Mas a Copa do Brasil tem todo mundo. Tem São Paulo, que não se classifica e sempre é difícil. Tem Corinthians, que nos últimos tempos aí ficou de fora da Libertadores. Tem os times que, como eu falei, caem precocemente. Tem o Inter, que não jogou a Libertadores no ano passado. Claro, acabou caindo pro Globo. Mas, enfim, é um time que sempre incomoda. O Grêmio vai jogar só a Copa do Brasil, não joga a Libertadores. Então, assim, em determinado momento, a Libertadores acaba virando na reta final quase que uma Copa do Brasil de luxo ali com River Plate ou Boca Juniors, e olhe lá. É, e depois tem a tua vantagem de garantir a participação no Mundial, enfim, e é mais, eu considero o Campeonato Brasileiro mais difícil, disparado, sem dúvida nenhuma. Praia e Verão é na KTO, acesse agora e curta a fase quente da Premier League, tem NBA, tem o futebol americano e muito mais, cheio de alternativas, não deixa pra depois não, vai lá. E faz agora já o seu cadastramento. Vem pra onde a diversão acontece, KTO.com. Há pouco os colegas falavam, o Cássio estava na nossa audiência aí quando falaram sobre os carecas. Bom dia. Não são velhinhos, são experientes. Os mesmos velhinhos metemos uma goleada 3-0 dentro do Beira-Rio no ano passado. Coloca aqui o tal de Nunes, assim, ele é nominado aqui. Mais recados, os colorados não entendem a grandeza da contratação do Grêmio, por isso acham, mas fala para eles ficarem calmos, ainda teremos o mini Messi, o Michael, no elenco. Forte abraço, o Grêmio espera aí essa... O Caliel que manda o recado. A liberação, como em tese o Inter também. Os dois trariam os reforços do Cuejar por parte do Inter e o Michael no parte do Grêmio, do mesmo clube, né? Isso, do Al-Hilal.
clube que tá punido na FIFA, tá com um transfer ban. E o que isso... será que eles andaram fazendo, sabe? Bah, confesso que não sei. É. Mas geralmente. Uma irregularidade financeira, claro. Né? Algum pagamento que não é feito, algum clube cobra na FIFA e aí é punido o clube. Mas justamente por isso, né? O Al-Hilal não consegue contratar, registrar jogadores. Então ele não quer se livrar dos que ele tem, porque ele não consegue contratar os substitutos. Então ele não libera o Cuéllar, não libera o Michael. E a dupla Grenal vai ter que esperar, né? O Al-Hilal na FIFA tentar a retirada desse transfer ban. Ou esperar o fim da punição. Então é uma situação que depende apenas do Al-Hilal para a dupla Grenal aí, enfim, conseguir avançar as situações do Cuéllar e também do Michael. Muito bem. Não. Jorge, vamos passar essa aí, tá? É sempre que a gente, eu gosto das brincadeiras assim, mas elas têm um certo limite. Mais um pouco e o Bruxo aí vai dizer que o Gauchão é mais difícil que a Libertadores. Solete tá tirando onda aqui nos acompanhando. Mas o fato de eu falar que a Copa do Brasil talvez seja mais difícil que a Libertadores, não tô dizendo que é mais importante. A Libertadores é o mais importante dos três, do que o brasileiro e do que a Copa do Brasil. Só que talvez hoje seja o mais tranquilo. E não há paradoxo nisso, não há contradição, desculpa. Então, por mais que eu ache, como eu falei, a Libertadores virou quase como a Copa do Brasil de luxo. Tu tá falando e eu fico rindo, porque tem só que tem de corneta, mas as cornetas, tem umas cornetas pra nós dois, que são bem engraçadas, esses são divertidas. Aqui, ó, a Copa do Brasil é mais fácil que a Libertadores? Questiona ele. Aí já é piada. É claro, tem que prestigiar mais o Grêmio. A Rádio Soares tá impossível, é o Sérgio de Cachoeirinha. Acho que nós estamos puxando. Não é verdade, não é verdade. Que é mais viável ganhar uma Libertadores, o Gauchão prova disso. O Sonda é muito craque, ó. Nova geração de comentaristas da mídia esportiva. Tem mais um craque. Abraços, o Gabriel Marostica na Finlândia, em Helsinki. Olha aí. Na Finlândia, enchendo a tua bola. Tá bem, obrigado aí. A Finlândia, eu gostaria, eu não conheço. Deve estar nevando lá, né? Ah, coisa bem boa, né? Eu nunca vi neve. Se eu tivesse muita grana, vou confessar aqui no ar, eu iria sempre para os lugares frios. E nunca... aqueceu aqui... Eu não sou muito do calor também. Não, eu tenho pavor. Eu iria sempre para o lugar frio. Só é bom calor quando tu está na praia, né? É, e mesmo digamos, assim... Digamos, porque o cara está na capital, no meio do concreto, trabalhando de calça, é impossível gostar do calor, né? Sinceramente. Pingando de suor. Os últimos campeões brasileiros não foram times eliminados das Copas, coloca aqui o Ítalo. Tá, mas o Palmeiras foi eliminado, sim. O Palmeiras não disputava nada, Ítalo, ao ganhar o campeonato do ano passado. Então não é exatamente isso, mas tudo bem. Valeu pelo recado. Bom dia, Dal. A vinda do Soares ameniza a segunda divisão no ano passado ou não? Não, claro que não. Na minha opinião, não. Ninguém vai. Não é assim para esquecer, todo mundo vai lembrar que, né, poderia não ter tido que disputar uma Série B, por ter sido gozação durante o ano todo aí dos Colorados, dos adversários, e depois tem aquela. Vai vir sempre à tona. Tu vai jogar com o São Paulo, mas daí vale pro Inter também. Com o São Paulo, com o Santos, com o Flamengo, eles vão encher a boca dizendo que nunca caíram. Então não é bem assim. Bom dia, Dalpisol. Sugestão de enquete. Essa Recopa Gaúcha deveria acabar, sim ou não? Eu acho que não tem sentido também. Na minha opinião, é uma perda de tempo e não vale absolutamente nada. Abraços do Sidney Colorado de Porto Alegre. E convenhamos, para que ninguém entre numa neurose, a minha opinião, ela é muito antiga já. Ela vem da... O Inter ganhou também. Eu não vejo motivo nenhum, assim, para comemorações e colocar uma... Tanto que eles não colocam. Eu já vi colocar algum outdoor, alguma coisa na cidade. Inter, o Grêmio, campeão da Recopa Gaúcha. Tu já viu? Acho que nem campeonato gaúcho não, atualmente se não, faz também assim. Não. Mas não coloco nenhuma faixinha ali no viaduto, sim, ali em algum lugar, assim. Grêmio, campeão, Inter, campeão da Recopa. O Soares teve faixas, né, espalhadas pela cidade. Tu vê. E a Recopa não tem. Não, nem o Gauchão tem, né? É. O Júlio de Igrejinha. Tô indo a Camaquã fazer uma entrega. Escutando a Rádio Grenal, sempre ligado na Grenal. Valeu aí, Júlio,
que é da cidade de Igrejinha e está se deslocando para Camaquã, nos prestigiando. O Dal, achei um exagero a apresentação do Soares. Te pergunto o que sente os outros contratados. Será que não se sentiram menores? Abraços do Victor, lá da Inglaterra. Boa, Victor, valeu. Olha, Victor, depende de cada jogador, né? Eu não sei, vocês têm... O Renato estava ontem na apresentação, não? Eu não vi. Ah, eu também. Se ele apareceu, então vou pedir para a nossa audiência que acompanhou em cima se o Renato estava ou não. O jogador eu não sei. O Renato sempre se julgou a maior estrela, né? E agora ele não vai ser. Porque se você usar o palmômetro, né, do REC, nos jogos do Grêmio, a gente pode verificar. Quem será mais aplaudido? Renato ou Soares? Imagino eu que o Soares. Ah, mas não vale dar para o Soares, porque ele está chegando agora. Não, eu sei. Mas até de passar dos jogos, se ele for bem, tiver boas apresentações, não será o Renato mais aplaudido. Será o Soares. E outra, né, da opção, o Renato... durante a coletiva, foi perguntado para o Soares se ele tinha visto já o DVD do Renato. Ah, é? Ele deu uma risada e falou que não... Que ainda não tinha visto. Então acho que ele nunca... Não tem imagens do Renato jogando, né? O quê? Ele. Não. É. Mas o Renato vai fazer essa brincadeira em algum momento. Vai fazer, sem dúvida. Né? E o que é bom também, né? Que descontrai tudo, normal. Parabéns ao repórter que perguntou. Bom dia. Repórter. A repórter. Júlia Brasil. Bom, RDC. É boa, Júlia. Bom dia. Se o Grêmio encaixar, esse time tem chances de papar a Copa do Brasil. É o Luiz, aqui de Bagé. Ah, tem, claro. Ele tem bala na agulha, ele tem, como diria o Lauro Quadros, né? Ele tem farinha no saco. Dá pra imaginar, sim, que se o time engrenar, é óbvio que ele se considera um dos melhores times. Vocês já fizeram a enquete de hoje? Ainda não. Não? O que eu tava pensando, e aí depende... do aval dos colegas aí, se com esse time que tem, observando já apenas na teoria, se o Grêmio fica entre os três melhores, os cinco melhores, ou fora dos cinco principais. Tá. Eu acho que é para dar uma dimensão aí. Depois a gente pode fazer amanhã, podemos fazer do Inter. Com o Inter montado, com o que tem, sim, é que o Grêmio contratou, o Inter não conseguiu contratar ainda, contratou, sim, apenas um jogador. Então daí nós vamos ter uma ideia. A gente pode esperar o Inter. O Inter, né? Daí a gente faz sobre o Inter, anunciar sem dúvida mais nenhuma. Uns dois nomes, pelo menos. Isso, porque daí vai dar um up, né? Vai dar um gás aí pro torcedor colorado também. Mas então, pro torcedor, e o Colorado é óbvio que pode participar, se ele acha que o Grêmio não vai ficar nem entre os cinco. Hoje não estaria entre os três melhores, os cinco melhores ou nem isso. Né? Porque aí a gente vai ver, tem o Palmeiras, o Flamengo, Inter, Fluminense, Atlético Mineiro, Grêmio... São os, assim, os mais qualificados assim, para início de conversa, né? Se a gente tirar o São Paulo, tirar o Santos, tem uns grandes que não estão muito bem das pernas. Mas então tá, depois tu me diz como ficou aí. Me diz não, diz para a audiência. Bom dia, a melhor do Sul é o Osiel Fraga, aqui de Joinville, manda o recado. Vai tricolor, bem confiante no Grêmio, lá em Joinville, uma cidade muito, muito bonita e de poder financeiro também bem avantajado. Hein? Tem mais influência economicamente do que Florianópolis, sem dúvida nenhuma. Joinville. Sei que é longo, Dal, mas eu não estou colocando mensagem de voz, meu pessoal. Fala, Dal Pizon, o que você acha do ataque MST, Michael Soares e Tassiano. Aí tava Tassiano não dá, né? É o Guilherme Martins, aqui de Porto Alegre. Ué, tem preconceito com Tassiano? Não tenho. Dal, bota ele. O Gordinho questiona. Da Fonseca, paradas. Como é que é? Que máscara, hein? Abraços do Gabriel Patrick, abraços. Acho que ele tá perguntando do... Já foi pro treino? Acho que ele perguntou gordinho, acho que deve ser o... Né? Não sou eu, já fui. Agora não sou mais.
Já, o Garski já se deslocou ao, CT Presidente Luiz Carvalho. O Grêmio treina agora às 9 horas da manhã. E o Inter também treina, né, Dalpisol? Também às 9, porém, treinamento fechado no CT Parque Gigante, o do Grêmio aberto à imprensa. Pô, legal que o do Grêmio está aberto. Pô, poderia abrir. Depois o Inter vai ter fechado também o jogo treino. Isso. Então, poxa vida. O Inter treina à tarde também, em dois turnos. Também então, fechado à tarde? À tarde aberto. Ah, tá. É. Uma hora eu vou levar o Choco nos treinos para ver como é que ele vai reagir, né? Já que não deixam ele entrar na... Os gramados bons, né? Do CT, tanto de Inter quanto de Grêmio. Né? Excelentes, né? E os gramados dos CTs. E o do Beira-Rio é excelente, o da Arena, o da efetivamente, ontem, né, tá longe de ser excelente. A assessoria da Arena até divulgou um texto ali antes da apresentação, já prevendo, né, uma possibilidade de crítica em relação ao gramado. E o texto dava conta de que está em processo de troca, né, o gramado, processo de tratamento, e por isso que estava naquela condição, mas estão trabalhando para que já no primeiro jogo esteja em condições apresentáveis, né, o gramado. Agora, o Suárez não vai estranhar. Eu já fui várias vezes ao Uruguai, lá no estádio Centenário, trabalhar. O Centenário geralmente é muito ruim, né? Que é onde joga. Mas eles têm outro estádio lá do parque, lá onde jogam também. Mas jogando no estádio Centenário, ali é complicado o negócio. Muito bem. É a troca do gramado, tá? O gramado de inverno está sendo trocado e o processo foi iniciado em novembro. É o que passa aqui, a informação da assessoria da Arena. E segundo ali o responsável, o gramado estará em plenas condições para a estreia do Grêmio dia 17 na Recopa Gaúcha contra o São Luís, que pode ser inclusive a estreia do Suárez, né? Então, estando em condições físicas, e o Grêmio trabalha para colocar o jogador em condições, o Suárez deve estrear no dia 17 contra o São Luís. Bom dia, meu nome é José, sou de Nova Araçá. Amo a programação de vocês. Vamos, Grêmio! Coloca o José lá de Nova Araçá. Pô, legal, legal, valeu. Diz que gosta muito da nossa programação. Olha o aguaceiro ali ontem. Ah, no jogo do Inter, né? Bah, não tinha condições de jogo ontem. Tá louco, e o jogo aconteceu. É, mas de outras partidas também, né? Eles não estão. Eu acho que não, praticamente não tem como transferir, porque as datas são muito próximas. Aí jogam em piscinas. E essa época, hoje, por exemplo, chove muito em São Paulo e a previsão é que é de chuva também para o final de semana. O que falta para nós aqui, que não tem chuva nenhuma, infelizmente, né, por mim poderia chover. Mas alguém vai dizer, vai para o raio que te parta, vou para a praia, não sei o quê. Mas o engraçado é que aqui em Porto Alegre não chove, daí tu chega no litoral norte e está chovendo. O cara chega para pegar uma prainha, tá chovendo. Em Porto Alegre, um calor de 40 graus e em Capão da Canoa, chuva o dia inteiro. Bom dia a todos da Rádio Grenal, aqui é o Alan Pimenta. Manda um abraço para minha mãe que está ouvindo direto do Conde Interior da Bahia. Só manda, tá, um abraço para a mãe, mas tu tem que botar o nome dela aqui, Alan Pimenta, por favor. Reforça o teu recado com o nome da senhora, da tua mãe. Claro que mandamos e agradecemos muito o carinho dela estar nos ouvindo. Bom dia, Dalpisol. Qual contratação foi maior, a do Luizito ou do Romário pelo Flamengo? Ah, eu acho que deve ter dado mais ressonância a do Romário pelo Flamengo, né? Porque pesa muito o Romário, era por ser jogador nosso, também craque, como o Suárez é pro futebol uruguaio, ele é muito craque, né? Máximo Neto, lá de Igrejinha. O Romário, né? Vou deixar pra ti essa da Pizol, porque eu não vivi, claro, a época, então... Não, não, badalaram loucamente. É importante, né? É importante o cara ter vivido a época pra saber o quão forte foi, né? Não adianta foi o cara demais, revisitar demais depois, que não é a mesma não coisa. Não é a mesma coisa, claro. E depois eles formaram o ataque dos sonhos, né, Claudinho? Claudinho tá sempre da nossa audiência flamenguista. Ele me deu uma bronca esses dias, alguma coisa que eu falei. Ah, do Flamengo passar rasteira no Corinthians. Aí eu falei, Claudinho, tu é meu bruxo, meu amigo, nosso ouvinte, mas eu não tenho conduta de torcedor. Então, às vezes, o cara xinga a gente porque a gente é mais crítico. É que eu não adianta, não sou programado para torcer, eu sou programado para elogiar ou criticar. Como eu sou um pouco azedo, eu mais critico do que elogio.
Puxar saco não faz parte da minha linha de raciocínio. Bom dia, Dalpisol. Qual a contratação que foi maior? É isso aí que ele perguntou agora. E peraí que tem o... Agora sim veio a resposta lá do Alan Pimenta. A mãe dele, a dona Maria Domingos. Então, vai um abraço para ela aí. O desejo de tudo de bom. Alegrias, enfim. E a satisfação de saber que ela está nos acompanhando, está nos ouvindo. Romário havia ganho a Copa e o melhor do mundo. É o Fernando de BH. Tá, então a minha ideia colocada no ar, então... Uma parte da torcida do Grêmio não era pequena, pelo que eu acompanhava, né? Claro que a gente não pode fazer falar sobre em nome da torcida, mas via muitos torcedores aceitando o Douglas Costa, claro, fazendo a ressalva de focado e tal, até aceitaria, mas depois da entrevista ao Duda Garbi, que ele irrita muitos torcedores com algumas respostas que ele dá, principalmente sobre o ano do rebaixamento, sobre alguns pontos daquele ano... Aí eu já não vi mais... Ninguém pedindo, pouquíssimas, né? Pessoas defendendo. Ninguém, né? Ele se queimou de uma forma que já estava queimado. Tinha ainda algumas pessoas que queriam. Torrado. Mas depois dessa não ficou, não sobrou mais ninguém. Praia, verão e KTO. Vem para onde a diversão acontece. KTO.com. Praia, verão e KTO. Vem para onde a diversão acontece. Você vai lá no site da KTO, faz a sua inscrição, participa. Enfim, é muito legal a KTO contar também com a sua mente positiva. Tendo certeza aí que vai... faturar, mas o que vale acima de tudo é brincar e se divertir. Quem não agradou nada, Douglas Costa ou Janderson? Os dois não agradaram nada, né? Questiona o José lá de Nova Araçá. Nenhum dos dois agradou, né? Só que um custou uma fortuna, a diferença é essa. Lê aí, dono do Choco, o Pisol. Ontem eu ouvi um latido na arena, acho que era o Choco querendo autógrafo do Luizito, é o Rogério lá de Gravataí. Ele vai fazer aquele passeio aí, uma hora eu vou tirar do papel e vou levar ele lá para fazer com as imagens todas, passeando na arena. No dia de jogo não pode entrar, né? Não tem como. Bom dia, Dalpisol, na escuta. Teve a contratação do Ronaldo pelo Corinthians, é verdade. E Ronaldinho Gaúcho pelo Flamengo. Também foi uma loucura, né? Tem razão. São maiores que o Soares. Abraços do José Zucco de Esteio. Mas perfeito, aí, eu também concordo, Dalpisol, mas aí pontuando uma diferença, né? Como são brasileiros, é de certa forma... Claro que é surpreendente, mas é esperado, por exemplo, que Romário, Ronaldinho, Ronaldo voltem ao futebol brasileiro em algum momento. O próprio Daniel Alves, que gerou ali uma lotação do Morumbi também na sua chegada. Então é esperado que esses jogadores voltem, né? Agora o Soares, uruguaio, não é tão comum. É, mas assim, o Ronaldinho Gaúcho, claro, como brasileiro, quando foi para ele vir, enlouqueceram. Sim. O pessoal estava fora de controle, muito mais que o próprio Soares. Ronaldinho Gaúcho, depois deu aquela frustração. Eu acho que, sei lá, hoje, se o Ronaldinho Gaúcho estivesse jogando, deixando para trás todas as broncas, sei lá, daí é 60 mil, que é o máximo lá na arena. Bom dia, saudações gremistas, é o Daniel Suzin aqui de Gravataí. Grande Daniel Suzin, faz um trabalho especial ali para o Grêmio e toda aquela comunidade de Gravataí. O pessoal trabalha um monte, pensa o tempo todo no Grêmio, respira o Grêmio. Então vai um abração para o Daniel e para aquela galera toda lá de Gravataí. A nossa audiência é bastante expressiva ali em Gravataí. Para ele, um abraço. Para Bianca Costa, que é vice-presidente lá do Grupo Imortal Tricolor de Gravataí. 5 anos de sucesso. E como é importante ter essa presença de lideranças aqui na região metropolitana, porque há um número gigantesco também de associados, graças ao trabalho que essas pessoas fazem. Parabéns aí, Daniel Suzin, de Gravataí. Bom dia, amigos, bom dia. Vocês acham que o Soares Tubarão estivesse jogando em alto nível, estaria atuando ainda na Europa?
É, provavelmente. Nossa, sim, se ele estivesse no ápice, estaria lá, claro. O questionamento do Gilberto Gomes é que eu não sei o percentual da bola que ele já jogou, que ele vai jogar. Se ele jogar 60%, 70%, é o suficiente, né? Em tese, assim, meio, eu sei que é difícil quantificar em termos de futebol, criar um percentual. Mas se ele jogar 70% do que ele jogou, convenhamos, é importante já. Bom dia, Dalpisol. Essa história do gramado da Arena é impressionante. Incompetência. 90 dias para preparar um gramado. Na várzea demora menos. Abraço do Dilamar de Caxias. É verdade, há quanto tempo o Grêmio não joga? Problema. Pô, há quanto tempo o Grêmio não joga? Aí o Dilamar tá cheio de razão em colocar essa situação. Dalpisol te ler posts, não tem apelação e nem. Não, eu só não vou ler a Bíblia. A Bíblia eu leio em casa, para momentos importantes, viu, Humberto? Papai do céu ali para me tentar aprender. A Bíblia dos ouvintes, não. É sempre um recado bem curtinho, talvez o amigo não tenha entendido, até pelo jeito que está se expressando aqui. Vocês. Pode ver, todos os textos são curtos. Bíblia, não. Vocês acham que Soares vai ser melhor que o Forlán? Quando passou pelo Inter, o Forlán não fez nada de bom. Não diria nada, né? O Haroldo de Palotina, no Paraná. Mas foi muito aquém, o Diego Forlán. Espero que ele faça mais. Bom dia, amigos da Grenal. Vamos esquecer o Douglas Costa. O Luizito vai dar certo. E vamos ganhar a Copa do Brasil. Valeu, abraços. Abraços é o Cadu, gremista lá de Manaus. É impressionante a força da nossa Rádio Grenal aí, com a penetração expressiva aí no meio radiofônico. Daniel Suzin era meu treinador em Alvorada, time da Vila Elza, coloca aqui. Jogava de zagueiro, tinha uma moral. Abraços para vocês e para ele. Bom dia, Dalpi. É o Juan Leão de Porto Alegre, mandando um abraço para o Daniel Suzinho. As pessoas vão se achando também no meio do rádio. Ô, Moscop, tô no vermelho, né? É, já tô sabendo aí, tô no débito contigo. Em seguidinha, mais e bem mais aqui, junto com o nosso Leonardo Sonda e o Lucas Garski, que já está lá no CT do Grêmio, vai entrar também para conversar conosco e destacar. Vamos ver se hoje vai fazer alguma coisa assim, é para aparecer mais ali, ou se vai ser só parte física, o Luizito Soares. O meu Internacional. O meu Grêmio. Tá na boa, tá na Rádio Grenal, a rádio sem igual. Medileges, perícias médicas, laudos de incapacitação para o trabalho, erro médico e perícias técnicas em implantes de silicone ou ortopédicos. WhatsApp 51 99109 9260 ou e-mail medileges@medileges.com.br. Grenal. Baixe o aplicativo da Rádio Grenal no seu celular. É grátis. Grenal. Apaixonada por futebol. Desco, vem comprar barato. Vem fazer parte do Clube Desco e aproveitar descontos e benefícios exclusivos. É fácil, rápido e não tem custo. Cadastre-se nos caixas, no QR Code ou no site clube.desco.com.br. Desco Super e Atacado. Vem comprar ainda mais barato. Desco Super e Atacado. Vem comprar barato. Desco, vem comprar barato. Batalha Grenal. Vital Farma, um golaço de ofertas. Viagra genérico, 36 comprimidos por apenas R$ 49,90. Sorinã adulto, 15 unidades por apenas R$ 49,90. Teleentrega gratuita. Ligue agora, 3241-5000. 3241-5000. Apaixonada por futebol. Existem muitas opções de consórcios. Escolha quem tem experiência, credibilidade e está no mercado há 33 anos, realizando os sonhos dos gaúchos. Essa é a Gravel. Isso é tradição. Siga nas redes sociais, @Gravel Consórcios. Site www.graveleto.com.br.
Aqui, futebol o tempo todo. Rádio Grenal. O processo de consolidação contábil gerencial na sua empresa está complexo? A Tech6 possui uma solução que automatiza o fechamento do seu balanço de forma tranquila, incluindo as notas explicativas. Saiba mais em tech6group.com. A torcida vibra com a Rádio Grenal. Se o motorista tivesse freado um pouco antes, evitaria a batida. Se o carro tivesse desviado um pouco, não pegaria ciclista. Se a moto viesse um pouco mais devagar, não bateria no caminhão. Já reparou que os acidentes acontecem por pouco? Se for dirigir, não beba. Nem um pouco. Balada Segura e Empatia no Trânsito. Uma campanha Detran RS. Governo do Rio Grande do Sul. Novas façanhas. Na Rádio Grenal, a gente só fala de futebol. Erva Mate Baldo. Chega na Rádio Grenal. Sabor único que conquista. Baldo, apaixonada pelo mate. Aqui, o futebol não para. Rádio Grenal. Moída de segunda, R$17,99 o quilo. Língua bovina, R$9,99 o quilo. Iscas estrogonofe, R$29,99 o quilo. Músculo com osso, R$14,99 o quilo. Mondongo, R$9,99 o quilo. Ofertas válidas até durarem os estoques. Carne assada diariamente é no Shopping de Carnes Azenha, 1325. Rádio Grenal. Quer ficar bem informado? As principais notícias do Jornal O Sul estão no Instagram. Siga @jornalosul e fique por dentro. Gremistas e colorados na Rádio Grenal. Nossa, isso nunca me aconteceu antes. Fique tranquilo, meu amor. Não é culpa sua. Pode ser um problema de saúde. Sei, mas me deixa muito para baixo. Não sei mais o que fazer. Eu ouvi falar da Clínica Alpha Men. Quem entende de disfunção erétil são os médicos da Clínica Alpha Men. Mas tem que ir lá. Tem que tomar a iniciativa. Clínica Alpha Men. Sexo é saúde. 3013-7172. Responsabilidade técnica Cris Greco. CRM 34952. Grenal! Tá na boa, tá na Rádio Grenal, a rádio sem igual! De volta! Você está, estamos todos nós na Grenal, é o futebol, a alegria do povo. Vamos até às 11 da manhã, depois o Duplo em Debate, na sequência, programação 24 horas linkada com você, falando sobre o seu Grêmio, sobre o seu Internacional, sobre o futebol brasileiro, futebol mundial. Enfim, é o nosso foco. Bom dia, Dalpisol. Aqui é o Bruno de Pelotas. Queria saber se vocês têm a informação de quanto deu de público e de quanto aumentou o quadro social. Até vou pedir para depois isso ser acrescentado aí. É uma boa questão. O Garz que vai buscar essa informação para nós. Quantos sócios o Grêmio conseguiu a mais, né, desde a confirmação do Luiz Soares? É uma boa indagação aí, e a gente vai tentar te responder, viu, Bruno? Nos ouvindo lá em Pelotas. Bom dia, Mauro de São Leopoldo, não pôde ir na arena ontem, mas que baita recepção para Soares ontem, digno do tamanho da sua carreira. Espero que ele retribua em campo, um recado que eu considero perfeito, né? Porque o Mauro, viu? É isso aí. Recebemos todos nós aqui no Rio Grande do Sul, né? Bem, quem chega aqui para trabalhar também,
mas claro que o trabalho seja de alta qualidade. Aí vem um segundo momento para ele dar a resposta, o Soares. Vai ter uma vida de rei aqui, né? Bajulado 100%, mas espero que retribua. Fala, Dal. Falo sim. Pitbull dos Pampas, bom dia a todos. Vi ontem que só mais dois patrocinadores na contratação do Soares. Três desistiram. Houve desistência? Acho que não sei se tem essa informação. Eu não tenho até. Mas eu vi o alguns... que pode falar, né? Eu vi na. Se não me engano, César Cidade Dias e o JB na Band. Eles são bem informados. Falaram que alguns desistiram e que o Grêmio teria, por enquanto, dois. É a informação deles lá da Band. Eu sempre valorizo aqui, até porque nós temos um pessoal muito bem informado, mas eles também. Eu trato bem, sei respeitar a concorrência, e não só por respeito, sei que são dois profissionais super bem informados. JB está sempre nos ouvindo aqui. Mala, tô te ouvindo. Aí, meu padrinho, tô te ouvindo. Me chama de padrinho, grande João Batista Filho também. Isso a gente vai dar, até vou dar uma olhada mesmo. E o Léo Silva, de Pareci Novo, de gerar uma certa preocupação. Menos mal que está contratado. Se alguma empresa desistiu, cabe ao Grêmio tentar encontrar outra, porque senão ele tem que arcar com o valor. Estou falando hipoteticamente. Cada empresa teria uma cota de 240 mil reais, por exemplo, né? Aí, se três saem, são 700 e alguma coisa que o Grêmio teria que arcar. E já mais os 30% dele, daí vai lá em cima. Então, só que o Grêmio não poderia desistir também. Seria um vale, agora dá para dizer, né? Não sei se tu concordas, a nossa audiência. Se o Grêmio tivesse desistido, meu pai, seria um massacre de críticas. Então, vai ter que arcar. Só que o mundo empresarial, ele também tem disso. De repente, enquanto não assinar, tu tens obrigação de cumprir. Daqui a pouco, tu aventa a possibilidade, uma empresa faz, chega na hora do vamos ver, ela não arca com isso aí. Até depois eu vou tentar checar direitinho, até para ver quais as que desistiram, enfim, sei lá, e por quais motivos. Porque apertou, porque não ficaria bem, digamos assim, para quem... em tese, tem 50% do mercado colorado e 50% do mercado gremista. Se tu colocas, assim, por exemplo, o Banrisul, ele coloca os mesmos valores para os dois. Se ele ficasse só no Inter ou só no Grêmio, será que ele teria um prejuízo do número de clientes? Porque, eu não sei, eu não levo em conta isso, claro, mas eu não sou torcedor. Mas o torcedor diz, tá patrocinando só o outro, então eu não vou adquirir o teu produto. Sei lá, eu não penso assim, não raciocine assim, e acho que não deve ser assim, mas sabe como é que funciona o coração. Bom dia, Dalpi, bom dia. Sou o teu vizinho no centro, espero cruzar contigo um dia pelo centro para te dar um abraço e outro no choco. É o André Gregory, aqui de Porto Alegre, no Centro Histórico. Pode dar um abraço no choco, desde que ele não esteja numa eventualidade sendo carregado por mim. Se alguém tenta botar a mão, ele dá-lhe uma... taca-lhe uma dentada, mas se for no se ele estiver caminhando assim no chão, fica totalmente tranquilo, assim, sem chance de morder. Acho que deu de apresentação de jogador de seleção uruguaia. Agora vamos de dica de saúde. Como é? Se for correr, beba água. O Maicon, gremista de Bagé. Não, isso é verdade. Tem, até o pessoal tem que se hidratar, né? Porque com essa temperatura aí o negócio tá violento, tá difícil. Eu sou um que me escondo em casa, como eu tenho pavor do verão, né? Se puder, eu fico em casa no ar-condicionado. Bom dia, Dal. Aqui no estúdio também, coisa boa, ar espetacular. Bom dia, Dal. Vamos ter dois hexas esse ano. Ah, sim, sim. Ah, tá legal. Paraná. Goleiro do Novo Hamburgo, o Lucas Martico. Então depois tu me confirma a pronúncia certa aqui, porque senão não consigo. O Moscopi, vamos pagar mais uma? E aí a gente já retorna aqui com o Futebol Alegria do Povo.
O processo de consolidação contábil gerencial na sua empresa está complexo? A Tech6 possui uma solução que automatiza o fechamento do seu balanço de forma tranquila, incluindo as notas explicativas. Saiba mais em tech6group.com. Gremistas e colorados, apostos, Grenal. Somos feitos de encontros. Gostamos de estar ao redor do fogo compartilhando histórias e o prazer dos sabores e sorrisos. O campo é nosso quintal. Nossa casa é um templo para reunir pessoas e brindar a vida. Tradição, cultura, música. Somos o verde, o ar puro, a serra. Somos apaixonados pelos simples prazeres de grandiosas memórias. Somos a Pampas Prime. Carne tem que ser especial, como os melhores momentos da vida. Visite nossa loja na Rua Casemiro de Abreu, 1212, em Porto Alegre. Paixão por futebol. Rádio Grenal. Chegou o verão e a KTO.com é o lugar certo para você se divertir com as probabilidades. Tem Premier League, NBA, futebol americano e muita coisa rolando nas maiores competições esportivas do mundo. E você pode palpitar na beira da praia, na mesa do bar, no churrasco da galera, em qualquer lugar que você quiser. É só entrar em KTO.com pelo seu celular, fazer o cadastro e começar a curtir. Vem pra onde a diversão acontece, KTO.com. Rádio Grenal. Comece 2023 com Renault Zero Quilômetro na sua garagem. Renault Duster com taxa zero a partir de 105.790. Novo Renault Kwid completo com entrada mais parcelas de 996. Super lançamento da nova Renault Stepway 1.0. Entrada mais 48 parcelas de 1.460 mais parcela final. Nova Renault Oroch com 3 revisões inclusas e taxa zero. Essas condições só na Nissul Gala Renault. Venha nos visitar em Canoas e Cachoeirinha. Acesse nissulgalarenault.com.br e confira as promoções. Consulte condições. Aqui só tem craque. Grenal. Vital Farma, um golaço de ofertas. Viagra genérico, 36 comprimidos por apenas R$49,90. Sorinã adulto, 15 unidades por apenas R$49,90. Teleentrega gratuita. Ligue agora, 3241-5000. 3241-5000. Grenal. A bola rola pela Copa São Paulo de Futebol Júnior na noite desta quinta. Às 7:30 da noite, o Grêmio enfrenta o Guarani em busca da primeira vitória na maior competição de base do Brasil. Confira todos os lances da partida nesta quinta-feira de Tricolor em Campo. Sintonize pela FM 95.9, radiogrenal.com.br, app Canal 300 da Claronet e pelas redes sociais da Rádio Grenal. Patrocínio, tudo está em transformação. Banrisul, nossa conexão transforma. Praia, verão e KTO. Vem pra onde a diversão acontece. KTO.com. Sou Rádio Grenal. A emoção que só tem na Grenal. Tony, a ferragem amiga pra todas as horas. Televendas 51-3061-0558. Rádio Grenal. A Rede Grande Sul de Supermercados, através de suas 48 lojas, oferece muita variedade, qualidade e preço baixo, além de cartão de crédito próprio e muitas ofertas, tchê. Rede Grande Sul de Supermercados. Siga nossas redes sociais, RGS Supermercados. Encontre a loja mais perto de você e aproveite. Rede Grande Sul. Comprar aqui já virou tradição. Rádio Grenal. Rádio Grenal. Rádio Grenal. Paleta suína, R$12,99 o quilo. Filé de frango, R$15,99 o quilo. Alcatra pedaço, R$39,99 o quilo. Agulha e peito com osso, R$17,99 o quilo. Ofertas válidas até durarem os estoques. Carne assada diariamente no Shopping de Carnes Azenha, 1.325. A gente gosta de futebol. Rádio Grenal. Aí o primeiro Trilegal Especial de 2023, com R$800 mil em prêmios. E que prêmios! Um sensacional Volkswagen T-Cross, mais um incrível Corolla Cross. E olha que loucura! R$1.000 todo dia pra você durante um ano. São R$365 mil pra você. Garanta o seu Trilegal Especial. Você ajuda a pai e faz esse ano entrar pra história, pra sua história. Trilegal. Grenal. Tá na boa, tá na Rádio Grenal, a rádio sem igual. Quem está com a bola agora na Rádio Grenal, comandando o time que traz as notícias e debate sobre Grêmio Internacional, é Flávio Dalpisol. Rádio Grenal. Rádio Grenal, futebol, alegria do povo.
E no Futebol Alegria do Povo, nós vamos conversar a partir desse momento com o goleiro Lucas Maticoli, arqueiro, como diriam os mais antigos, goleiro, né? Do Novo Hamburgo para a disputa do campeonato. O Novo Hamburgo já fez, evidentemente, jogo-treino para se preparar, para organizar, enfim, com o Gabardo sendo o responsável técnico, o treinador, ele que muito tempo trabalhou na base do Grêmio. O que, que dá para esperar? Vocês brigam por uma manutenção, é jogo a jogo, já existe uma planificação, alguma coisa já na cabeça de vocês, da questão também de pontuação, que é importante, briga para não cair, como é que é, o que, que resumidamente dá para, nesse pontapé inicial, antever ou projetar em Lucas Maticoli? Bom dia. Bom dia, Fábio, prazer estar falando com vocês aí. Realmente dizer que os nossos objetivos no campeonato são grandes, né? Por mais que o nosso time seja jovem, né? Um time com poucos nomes conhecidos aqui no estado, né? Um time que tem muita qualidade, um time de garotos que tem muita fome, né? A gente fala assim, né? Para fazer uma grande campanha no campeonato. Sabendo que o Gauchão é um dos estaduais mais disputados do país aí, mas os testes estão servindo para a gente saber como vai ser a competição mesmo, principalmente para aqueles que não jogaram ainda, né? Ver o nível de competição, com um campeonato muito brigado, de muita força física, muita exigência física, né? Então, esses testes estão servindo bastante para a gente, principalmente para os que não jogaram o Gauchão ainda, verem como que é o campeonato, a competição, né? O nível de dificuldade muito alto. E os nossos objetivos são brigar pela classificação, né? Conseguir o calendário nacional para o clube ano que vem mais uma vez, né? Que nós temos a Série B esse ano. Então, esses são os objetivos, sabendo que com certeza nós vamos ter que melhorar muita coisa ainda. Nós somos um time em construção, né? Nós conversamos isso entre nós ali, do grupo, e é muito complicado se montar um time em 45, 50 dias, né? Mas nós estamos otimizando nosso tempo e trabalhando da melhor maneira para conseguir chegar na estreia com um time bem ajustado para fazer uma grande competição. Por favor, sonda à vontade aí. Bom dia, Lucas Maticoli, goleiro do Novo Hamburgo. Gostaria de perguntar como está sendo essa preparação para o Campeonato Gaúcho. Ontem aí o Novo Hamburgo acabou derrotado pelo Brasil de Pelotas, né, em um jogo treino. Já havia empatado com o Brasil de Pelotas em 1-1 jogando no Estádio do Vale. Já foram 4 partidas, né, treino, amistosos disputados pelo Novo Hamburgo. Como está sendo essa preparação para o Campeonato Gaúcho? E justamente para ti, como está sendo a expectativa para viver essa experiência no Gauchão deste ano? Pois é, nós tivemos um jogo difícil ontem lá contra o Brasil, né? É sempre muito ruim jogar lá na Baixada, né? Tem um time mais velho, um time mais experiente, um time bem cancheiro, assim, um time de Gauchão mesmo. Rogério, né, sempre monta um time bastante competitivo. E, como eu falei, foi um bom teste para a gente. Esses foram bons testes contra o Brasil, né, que é uma equipe que vai jogar o Gauchão. Nós tivemos o primeiro teste nosso foi contra o Sindicato em casa, né. Vamos empatando 0-0 também. Mas era um período que nós estávamos com bastante carga de treino, então isso influencia um pouco também. Nós não podemos nos apegar nos resultados, né? Lógico que ninguém entra para perder. Todo jogador sempre quer ganhar os jogos, né? Independente se é amistoso ou não. Mas nesse momento a gente tem que ter a frieza e saber que o resultado importa, mas não tanto quanto a performance, né? A gente tem que melhorar, ajustar os detalhes, para isso que servem os jogos amistosos, né? Para a gente ajustar tudo que a gente precisa para o campeonato em si. Foram jogos muito bons. Nós estamos na fase final de preparação agora, ajustando os últimos detalhes, mais um refino técnico, tático, né? A parte física a gente já está chegando no ideal.
Então, foram bons jogos, né? Daqui para frente nós precisamos melhorar, como eu disse, a parte física e técnica, a parte técnica e tática, né? Porque o campeonato já está perto. E para mim, mais um gauchão, né? Vou jogar o terceiro gauchão já, pelo Novo Hamburgo. É um campeonato muito difícil, um campeonato muito bom de jogar, né? Nós temos uma visibilidade muito boa e está aumentando cada vez mais, né? Agora, com a vinda do Soares, o Grêmio é mais um atrativo para o campeonato também. Tem a dupla, o Juventude, são grandes clubes do interior também que fazem o campeonato ser muito bom. Representar o Novo Hamburgo da melhor maneira possível, fazer um grande trabalho para crescer profissionalmente e ajudar o clube a crescer cada vez mais também, né? Tu és jovem. Tu és jovem, mas também, né, já com uma boa experiência, com rodada, surgiu lá na base do São Paulo, né, Lucas Maticoli. E o gauchão sempre serve de referência. Ele não tem o nível do Campeonato Paulista, de fato não tem. De resto, a gente não perde para ninguém, né? Sim. Eu joguei muito tempo no estado de São Paulo, né? Fiquei 10 anos na base de São Paulo, depois joguei mais de um ano no Santos. E eu sempre digo que para mim o gauchão é o segundo melhor estadual, né, em termos de nível, assim, só perde pro paulista mesmo, porque o paulista, além de ter mais times com poder aquisitivo, é mais, assim, como que eu posso dizer, é o centro ali, né, o pessoal tá sempre buscando jogar ali, é uma vitrine muito boa, mas, cara, o gauchão é um baita campeonato estadual, um campeonato que com certeza está entre os melhores do país aí, muito disputado, né? Muitas equipes com divisão nacional, né? A gente tem aí o Grêmio, Inter na Série A, o Juventude na B, Ipiranga, São José na C, enfim, mais 4 times na Série B aí que ganham a vaga pelo estadual. É sempre um campeonato muito difícil e que dá uma visibilidade muito boa, né? Então, nós sabemos que precisamos se preparar muito e fazer o melhor que a gente pode, porque com certeza serão 11 jogos muito difíceis, sempre uma luta, uma batalha muito grande, para conseguir conquistar os nossos objetivos no campeonato. Espero que o torcedor compareça, né? Eu já trabalhei aí há muitos anos, né? Vim do interior para trabalhar em Porto Alegre e eu era setorista do Novo Hamburgo. E nós tínhamos o hábito aí no Grupo Sinos de chamar, porque às vezes o torcedor, ele esquece o quão ele é importante também, né? Sim. Nós estávamos na volta ontem de Pelotas, a gente estava conversando, né, entre nós, os jogadores. A torcida do Brasil é uma torcida que apoia muito o clube, né? Eles até têm uma punição agora nas primeiras rodadas ali, eles vão sofrer um pouco, porque ajuda muito. Ontem nós jogamos às 4h30 da tarde lá, tinha lotada social ali do Bento Freitas, né? E nós também pedimos bastante o apoio da torcida do Novo Hamburgo aqui. Quando era no Santa Rosa, né, que era mais centralizado aqui em Novo Hamburgo, o pessoal comparecia mais. Hoje o estádio ele é um pouco mais deslocado da cidade, mas o clube está fazendo bastante ação agora com a entrada desse novo ano, dessa nova gestão. O clube tem feito várias ações para aproximar o clube da torcida, né, da população, para fazer o torcedor apoiar, porque sem dúvida é mais um apoio que a gente tem, né? No Amistoso contra o Brasil, a gente ficou feliz também que deu um pessoal, né? A gente esperava que fosse menos torcedores, mas acabou comparecendo um pessoal bacana, assim. Então a gente espera que, lógico, né, a gente desempenhando, fazendo bons jogos, tendo resultado, eles também vão se animar para vir. Mas a gente pede a confiança do torcedor, o apoio do torcedor, porque, como eu disse, o campeonato é muito complicado. E com certeza, jogando em casa, nós vamos ter 6 jogos em casa, né? Precisamos desse apoio para fazer a torcida ser realmente o nosso 12º jogador, para nos ajudar a conquistar os nossos objetivos, né? E o futebol só existe por conta da torcida, né? Não existiria se não tivesse torcida. Então, isso é o mais gostoso de jogar, se jogar num estádio lotado, o pessoal gritando, apoiando, ou até contra também. Então, a gente pede que a torcida do Novo Hamburgo compareça para nos ajudar, que vai ser um campeonato muito difícil, como sempre.
a apoiar a gente aí para essas batalhas, para a gente conseguir os nossos objetivos no gauchão. E Lucas, voltando ao assunto Campeonato Gaúcho, de forma mais prática, como está a preparação justamente para a estreia contra o Avenida no dia 21, Novo Hamburgo, no estádio do Vale? O Avenida é um time que vem da divisão de acesso, né? Como que está a conversa junto ao Gabardo Júnior? Se já há uma conversa em relação a esse jogo, ou se a preparação mais específica vai ser feita um pouco mais próxima ainda da data da estreia? Então, o Gabardo é um treinador aqui do estado, né? Conhece bastante os treinadores aqui que estão no estado. O Gabardo trabalhou muito tempo na base do Grêmio, um cara que conhece muito, né, o futebol gaúcho, apesar de ser o primeiro trabalho dele no gauchão, no time de gauchão, um cara que conhece muito o jogador, conhece muito os clubes, os treinadores aqui do estado, né? Tem uma vasta experiência aí. E nós também, né? Eu trabalhei com o Márcio Nunes, que é o treinador da Avenida aqui em 2020 no Novo Hamburgo, depois ele esteve aqui no Novo Hamburgo. Os analistas, né, a comissão já está fazendo material para a gente, já conversa com a gente a respeito de algumas coisas que a Avenida vem fazendo na pré-temporada, até porque eles também estão fazendo amistosos, né, fizeram contra o Grêmio, fizeram contra o Aimoré. Então, eles já começam a mapear, né, para a gente ter um material mais completo possível. Lógico que a gente conhece vários jogadores da Avenida também, né, o pessoal se conhece bastante, assim. Então, já está sendo preparado um material para mais completo, assim, para a estreia, né? A gente está a 15 dias da estreia, bem próximo, passa muito rápido. Então, lógico que a gente tem que focar mais no nosso time, no que a gente precisa melhorar, né? Para depois pensar no adversário. Mas, com certeza, os ajustes já começam agora para a gente chegar bem preparado para a estreia, né? Para saber como que a vida vem, como que marca, como que joga. Bola parada, esses detalhes são todos passados para nós previamente, sabendo também, né, que os vídeos podem alterar alguma coisa no dia do jogo, algum jogador, alguma coisa assim, até porque eles estão em preparação também, mas eles já adiantam para nós o material para que a gente possa ter conhecimento do adversário, e assim é feito sempre, né? Com todos os adversários é feito uma análise, e para a gente não ser pego de surpresa e estar atento a todos os detalhes para conseguir as vitórias e os bons resultados. Lucas Maticoli, goleiro do Novo Hamburgo, agradecemos muito aqui o contato contigo, tu te expressas muito bem, isso não é sempre que a gente consegue com atleta de futebol, alguns são mais retraídos, mais tímidos, o amigo se expressa muito bem, sucesso em um grande campeonato gaúcho. Eu que agradeço, Pedro, eu que agradeço, Flávio, muito obrigado pela oportunidade de estar conversando com vocês aí, e muito obrigado pela oportunidade, foi um prazer aí, um abração. Outro, valeu, cara, obrigado mesmo. Tá aí, o goleiro do Novo Hamburgo já tá na linha conosco, tá ok? O Garski, é isso? Isso. Vamos movimentar o Garski, então, Lucas Garski acompanha o trabalho do Grêmio no CT aí, Garski. Não? Ah, então depois o Garski, né? Quando estiver 100% conectado aí. A gente chama, deixa eu só aqui chamar a atenção. Hoje vale a pena demais, sempre vale, né? Pedir um X do Moita. Mas que coisa bem boa, mas que coisa deliciosa, é muito bom. O Moita é simplesmente o melhor X de Porto Alegre. O meu tchê, o Trimoita, filé da mostarda, que é muito bom. Bah! Que coisa bem boa. Peça agora, 3030-7001. Logo na sequência, aí você já pode pedir. Vai se aproximar, vai bater a fome? Pede então. 3030-7001, 7001. Ou 3335-1100. 3335-1100. Aquela turma competente lá, comandada pelo alemão, tá aguardando o seu pedido. Bah! Tô só por um Moita. Eu acho que esse mini tablet aqui, ele tá jogando um barulho pro ar, porque eu acho que vai ter que botar ele no silencioso, esse aqui que tá plugado. Alguém
colocou aqui, ele está fazendo barulho, cada recado que entra aqui, ele está xaropeando um pouco o nosso som aqui, vou tirar ele na sequência de circulação. Xaropeou, tiro de circulação. A plataforma de Cidreira saúda seus associados pescadores, pois eles são o nosso maior patrimônio. Estamos sempre aqui para facilitar as melhores condições para você fazer sua pescaria e curtir seus melhores momentos junto a este verdadeiro paraíso, pois amigo pesca com amigo. Mantenha o seu título ou adquira um pelo site ou pelo WhatsApp. E aí você vai no 974-00-2666, 974-00-2666, é o futebol, a alegria do povo, em seguidinha com muito mais pra você. Ah, o Garsky agora? É isso? Ah, então tá. Então vamos lá, no CT do Grêmio, Lucas Garsky. Olá, Dalpisol, olá, amigos ligados no Futebol Alegria do Povo. Falamos ao vivo aqui do CT Presidente Luiz Carvalho. Atividade do Grêmio ocorrendo neste momento, treino voltado com a posse de bola. Valorização, técnico Renato Portaluppi intensifica as atividades nesta pré-temporada. O tricolor tem compromisso marcado no próximo domingo, 4 horas da tarde, aqui mesmo no CT, contra a equipe do Concórdia. Será o primeiro jogo treino do técnico Renato Portaluppi com o seu elenco em 2023. O Grêmio que joga contra o Concórdia dia 8, ou seja, no domingo, 4 horas da tarde. Depois joga dia 12 contra a equipe do Novo Hamburgo. São os dois testes que o Grêmio tem antes da Recopa Gaúcha, o qual joga contra a equipe do São Luís. Vale destacar que essa partida contra o Concórdia não terá a presença de Luizito Soares, né? O atleta ainda não tem condições clínicas e físicas para atuar esse jogo treino. Ele que está fazendo a preparação física à parte, junto com o preparador físico do Grêmio, Heverson Pimentel. Quem é a novidade no treino desta manhã e está trabalhando com o restante do grupo é o lateral direito Fábio, jogador de 32 anos, que assinou o contrato com o Grêmio por 2 temporadas, até dezembro de 2024. Veio do Nantes, da França. Ontem ficou realizando os últimos ajustes físicos e os testes na academia do clube. E hoje já treina com o restante do elenco, está integrado e é um dos reforços do Grêmio. E como ele vinha jogando, está apto, por exemplo, para atuar contra o Concórdia, assim como Carbajo e Cristaldo, outros dois atletas que vinham trabalhando nos seus devidos clubes, chegaram no Grêmio na última semana, antes do período de recesso, se reapresentaram na segunda-feira junto com o grupo e têm trabalhado normalmente. O Carbajo, que podemos destacar desses treinos com bolas, que ou podemos observar ontem e hoje, Flávio Dalpisol, é muita qualidade técnica, viu? O jogador que tem um bom lançamento e uma boa precisão no passe. Ontem, por exemplo, trabalhos em pequenas goleiras, tinha que valorizar a posse e tentar fazer o gol. Ele, de média distância, conseguia acertar dentro da casinha. Ou seja, tem uma precisão muito boa no passe, é um segundo volante que o técnico Renato Portaluppi pretende utilizar no time. Ele foi eleito o melhor jogador do Campeonato Uruguaio. É um segundo volante que tem uma relação muito próxima com o Luizito Soares. Inclusive, o Grêmio quer aproveitar esse período, quer aproveitar essa amizade dos dois para facilitar a sua integração com o restante do elenco. Tricolor, que tem também Cristaldo trabalhando normalmente, o meia que veio junto ao Huracán da Argentina, jogador que vem para ser o camisa 10 do Grêmio, tem trabalhado normalmente com o restante do grupo, vem tentando o entrosamento. Um dos destaques, viu, Davison? Ontem o Grêmio teve a festa, a apresentação de Luizito Soares, 31 mil torcedores marcaram presença na arena, Luizito chorou, ficou contente, se emocionou, principalmente falou que vai ter entrega, dedicação por parte dele com a camiseta do Grêmio. Ele que ficou apaixonado pela forma que a torcida do Grêmio recepcionou aqui em Porto Alegre, indo até o estádio, principalmente mostrando bandeiras da seleção uruguaia, faixas com o próprio rosto do Luizito, já com a camiseta do Grêmio. O presidente Alberto Guerra fez uma ação de marketing, entregando também carteiras de sócio torcedor para o Luiz Soares e para os seus 3 filhos, ou seja, o Grêmio tentando fazer com que o Soares se sinta em casa e se sinta confortável. Na própria entrevista coletiva, ele disse que entende que não é mais um menino e que não vai correr feito um tolo. Pelo menos foi assim a expressão que ele utilizou, como ele corria antigamente. Mas ele sabe se dosar e entregar na hora certa, ou seja, a explosão quando for necessária. É um atleta que está querendo, está com vontade. Ele mesmo disse que a dedicação não vai faltar por sua parte e que um dos seus objetivos e focos para essa temporada
é atingir a Libertadores da América para que em 2024, seu último ano de contrato aqui com o Grêmio, ele possa disputar essa competição, uma competição a qual ele tem a ambição e o desejo de conquistar. É um dos poucos títulos que ele não tem na carreira. O torcedor gremista ficou contente, fez festa e a partir da chegada do Soares começa a acreditar e principalmente potencializar uma chance de título e vê nele a possibilidade de ter um novo ídolo, algo que o Grêmio não tem há bastante tempo e o torcedor gremista está carente. Além da atividade ocorrendo aqui no CT Presidente Luiz Carvalho, após o treino desta manhã, o Grêmio vai apresentar de forma oficial Gustavinho, meia, jogador de 21 anos, que vem junto ao América Mineiro por empréstimo de uma temporada, ou seja, fica até dezembro de 2023 aqui no Tricolor. Para quem não sabe, ele surgiu nas categorias de base do próprio Coelho, lá no América, jogou a temporada 2021, 18 jogos, dando 2 assistências, e 2022 jogou 23 partidas, marcou 1 gol e deu 1 assistência. Em Minas Gerais, ele é conhecido como Everton Ribeiro, ou seja, ele tem características muito similares, parecidas com um jogador do Flamengo. Óbvio, devido às suas proporções, qualidades técnicas, mas eu digo em questão de posicionamento dentro de campo, é aquele meia que joga aberto pela ponta direita, cortando para dentro para fazer a articulação das jogadas. O torcedor gremista não vai cobrar que ele seja o Everton Ribeiro, mas foi as características muito similares que os setoristas do próprio América Mineiro nos passaram, nos relataram, quando fomos buscar mais informações sobre este atleta. Será apresentado por volta das 11h30 aqui no CT Presidente Luiz Carvalho, ou seja, dentro do Duplo em Debate, vamos estar trazendo todos os detalhes e a repercussão da chegada deste atleta, ele falando as primeiras palavras como jogador do Grêmio. O Grêmio que ainda segue aguardando uma proposta pelo Campaz, jogador colombiano, uma das maiores contratações da história do Grêmio, mas que não deve permanecer para esta temporada. O técnico Renato Portaluppi entende que o atleta não tem a intensidade que o clube precisa e que o posicionamento dele dentro de campo acaba não agregando muito. Desta forma, o Grêmio recusou a proposta do Santos Laguna, recusou a proposta também do Goiás por empréstimo e quer uma compensação financeira, algo em torno de R$1,5 milhão. Chegando a esta proposta, mais o pagamento integral do salário do Campaz, o Grêmio libera o atleta. As informações do Grêmio, direto do CT Presidente Luiz Carvalho, para a Max Econômica Farmácias. Sempre o menor preço e até 300 dias para pagar, assim como para a Marquespan, para nós, o pão sagrado. Temos notícias ruins também, né? Quais, não, pessoal? A desistência de 2 dos patrocinadores, né? É, a informação, eu fui checar e confirmar, é verdade. 2 dos patrocinadores desistiram e o Grêmio está na batalha para buscar a reposição desses 2, né? Alguém, não se apavore, torcedor, mas a notícia, claro que não é boa. Se fosse boa, é confirmação de mais um. Se tiver entre, tem vaga, tem mais um esperando para entrar, aí é boa. Mas não é boa porque o Grêmio tem lá Marquespan confirmando e o Celso Rigo também. Os outros 2 acharam que não dava para arcar com tamanho volume financeiro. Então, o que faz o Grêmio agora? É importante que a gente alerte, né, Lucas Garcia, que o torcedor, que o Grêmio está na batalha e o presidente é competente para arrumar os outros 2. Ah, mas e se não arrumar, Dalpisol? Ele vai ficar igual, ele vai jogar igual. Só que daí o Grêmio que vai pagar. Aí o que não estava constando no orçamento do Grêmio passa a pesar no orçamento do Grêmio. Seriam 2 cotas. E essas cotas, pelo que eu fiquei sabendo por alto, elas seriam um pouco mais de R$600 mil. Claro que tem mais aqueles 30% que o Grêmio paga. Por isso estamos só destacando, mas ao mesmo tempo salientando que o presidente é ultra mega competente e o marketing do Grêmio para buscar a reposição. Senão fica bastante pesado para o Grêmio, não estava no orçamento do Grêmio, né? Porque ontem a Grenal deu um show, né, de competência na festa, mas como tudo na vida tem o lado bom e o lado ruim. Esse, se não chega a ser um lado ruim, né, é um lado que preocupa. Não tem como dizer, não, nem tô aí, não sei o que é, o torcedor não. Mas o presidente tá, porque senão tu tem que ir lá buscar dinheiro emprestado, tem que fazer alguma coisa para poder bancar. E o Grêmio fez certo, o presidente. O Grêmio não podia pagar vale de não trazer. E quando o Grêmio fechou, Garcia, o Grêmio já sabia que não tinha esses 2. Mas não tinha como desistir da contratação. É uma preocupação, né, Garcia?
Ah, é uma preocupação, viu, Dopzol? A gente vai trazer mais detalhes na sequência dentro da programação da Rádio Grenal, mas o presidente Alberto Guerra estava bem contente, né? Bem confiante, conseguiu efetivar uma promessa que ele fez durante a campanha, né? Até se especulou se não seria uma promessa apenas para ele ganhar a eleição. E dentro do que foi comprovado e ontem apresentado para a Arena, não, né? Ele efetivamente foi atrás, buscou, foi em busca de patrocinadores e investidores para viabilizar esta negociação. Tanto que o Paulo Kaleff e o Antônio Brum, incansavelmente, ficaram duas semanas direto envolvido, né, na negociação do Luiz Soares, viajaram até o Uruguai para concretizar a vinda dele aqui para Porto Alegre. Muito bem. Então, em seguida, com toda a esperteza, aí, o nosso gasto vai buscar mais informações, mas resumidamente é isso aí, né? O Grêmio tem hoje dois, ele tinha quatro cotistas, se é que assim dá para dizer, né? Porque são cotas, né? Ele tinha quatro cotistas, hoje ele tem dois cotistas. Dois abriram, saíram, desistiram, entendendo que os valores eram muito pesados. É isso aí. Valeu, Garski! Volto na sequência com mais detalhes aqui do CT, presidente Luiz Carvalho, da opção. Valeu, obrigado. Sonda, temos muitos e muitos recados, mas temos também os nossos compromissos aqui com o nosso tablet. Já está repercutindo aí, gente. O pessoal repercutindo, uns achando que não vai mudar grande coisa, outros já achando, mas deve ficar pesado para o tricolor. Bom, o Grêmio vai resolver, que resolve. A dupla Grenal sempre resolveu seus problemas, suas pendências, assim, com o tempo, nem que se busque alguma alternativa. Tem Seg Security? 16 anos no mercado com vida. Conheça o controle de acesso. Você só vai receber quem estiver autorizado. Aquela tranquilidade, né? Sem ficar preocupado com a segurança, a sua e de sua família. Reconhecimento facial, biometria, tag ou cartão. Ligue, tem Seg Security. 3511-3535. Você, ouvinte da Grenal, garante condições especiais na instalação dos seus equipamentos. Acompanhe no Instagram, @tensegsecurity. Vá para lá e confira, vale a pena. Segurança é aquela história, é tudo, né? Compre tinta epóxi. Compre tinta epóxi direto da fábrica. Onde? Na Ragon Tintas. E aí, o que tem na Ragon Tintas? Tem tudo. Trabalhamos com todas as cores para pisos e quadras poliesportivas. O WhatsApp para você entrar em contato com a Ragon Tintas é o 995981161. 995981161. Fala lá com o Galhardo, com a turma toda lá na Ragon Tintas e você vai conferir todas as outras opções da linha com vantagens. Eu disse, fábrica de tintas na Ragon Tintas. Tudo esperando você com aquele atendimento VIP. Em seguidinha, mais, muito mais, bem mais, aqui na Grenal, como diria o Rec, aqui Grenal, aqui Grenal, aqui Grenal, aqui Grenal. Quer ficar bem informado? As principais notícias do Jornal O Sul estão no Instagram. Siga @jornalosul e fique por dentro. Grenal, apaixonada por futebol. Amor, não sei como dizer isso, mas você tá indo muito rápido. Eu não consigo ter prazer assim. Eu sei, meu amor, mas não consigo segurar. Você me ajuda? Vamos resolver isso juntos. Existe tratamento. Quem entende de ejaculação precoce são os médicos da Clínica Alpha Men. Mas tem que ir lá, tem que tomar uma atitude. Clínica Alpha Men, sexo é saúde. clinicaalphamen.com.br 3013-7172. Responsabilidade técnica Cris Greco. CRM 34952. Madalha Grenal.
Chegou o verão e a KTO.com é o lugar certo para você se divertir com as probabilidades. Tem Premier League, NBA, futebol americano e muita coisa rolando nas maiores competições esportivas do mundo. E você pode palpitar na beira da praia, na mesa do bar, no churrasco da galera, em qualquer lugar que você quiser. É só entrar em KTO.com pelo seu celular, fazer o cadastro e começar a curtir. Vem pra onde a diversão acontece, KTO.com. Rádio Grenal, futebol, alegria do povo. Muito bem, de volta. E o nosso convidado agora, para nossa satisfação, é o treinador do Caxias. O Caxias sempre de boas campanhas, volta e meia aprontando, apertando o torniquete para a dupla Grenal. E o Thiago Carvalho está conosco para nos dar uma ideia, enfim, algumas ideias do que pode ser, o que deve ser, o que ele quer que seja o Caxias ao longo deste campeonato gaúcho. Entra para ficar na ponta, para realmente ganhar corpo na competição? Você julga que fora a dupla Grenal está muito parelho? Ou dá para fazer uma espécie de uma hierarquia da dupla Grenal, depois um outro grupo e assim por diante? Ou você imagina um campeonato muito parelho, hein? Thiago Carvalho, bom dia. Bom dia, Flávio. Bom dia, Leonardo. Prazer estar falando com vocês. Olha, gente, dentro de uma lógica, óbvio que Grêmio e Inter, né, são os favoritos antes de iniciar um campeonato, pelo investimento, pela estrutura, né, e por todas as situações que o clube tem de tradição. Mas óbvio que a gente acredita, e o futebol é bom por isso, que a gente tem condições de chegar para poder brigar e sonhar com o título. O clube tem alguns objetivos, né, iniciais de está chegando, né, na semifinal para ter um calendário e conquistar uma Copa do Brasil, que sempre é muito importante da parte financeira. E depois disso está, né, buscando, né, um título, que seria algo extraordinário. Bom, analisando, há pouco ouvimos o goleiro do Novo Hamburgo aqui, o Lucas, e ele dizia o seguinte: nosso time é muito jovem. Para a disputa do gauchão, o Thiago Carvalho, treinador do Caxias, é melhor um grupo jovem, até porque esse gauchão será disputado em meio a temperaturas elevadíssimas, ou é melhor ter um grupo mais maduro, de jogadores já rodados, experimentados no nosso próprio campeonato? Olha, eu acho que algo que eu acredito é o equilíbrio. Independente de qual campeonato que for, é você ter jogadores jovens, né, jogadores experientes, e os jogadores de meia idade, que talvez para mim estejam no auge, né, da carreira, para que você tenha equilíbrio em todas as situações. Né, seja um time forte, veloz, mas que você tenha experiência também, porque usando bem isso também, dá vantagem dentro dos jogos, da competição. Então, buscar o equilíbrio, para mim, é muito importante. A gente montou aqui no Caxias algo parecido que eu acabei de falar, né? Temos jogadores experientes, mas temos jogadores também jovens, que juntando isso, acho que pode dar uma combinação aí perfeita. Bom dia, Thiago Carvalho, treinador do Caxias. Gostaria de fazer uma pergunta em relação à preparação nesta pré-temporada, e como está também a expectativa e também a preparação específica para o jogo contra o Grêmio, estreia no Campeonato Gaúcho, e agora com a chegada do Soares, como que fica a cabeça do treinador adversário tendo que pensar em marcar somente o Luizito Soares, né? Na verdade, o Soares é algo interessante para o futebol brasileiro, a vinda dele para o Grêmio. Óbvio que o Grêmio não tem só ele, tem vários jogadores de qualidade que eu conheço muito bem. A nossa preparação ela não é voltada em cima do Grêmio, na verdade ela é voltada primeiramente pelo modelo de jogo nosso, dentro da convicção, né, que eu tenho de futebol, de jogo. E a gente fez uma pré-temporada, né, no início, antes, para ter um tempo maior para que a gente chegue nessa estreia contra o Grêmio já numa situação boa, né, não só da parte tática, técnica, mas física também.
E por ter uma reformulação grande também no elenco, isso era algo necessário. E a gente vem construindo muito bem, né, dentro desse um mês e pouco aí. As coisas vêm acontecendo. Estou muito satisfeito com tudo, né, com o crescimento, com a evolução. E, igual falei, o objetivo é que a gente chegue contra o Grêmio muito forte, a gente chegue já com um nível de jogo bom, um nível de parte física muito boa, para que a gente possa surpreender e vencer o Grêmio. Sabemos da força, sabemos da dificuldade, pelas pessoas que tem, né, pelos atletas, pelo treinador, por tudo histórico que tem, mas a gente sempre acredita muito no trabalho, no que a gente faz. E espero muito poder chegar já nessa estreia já forte e poder estar vencendo. Agora, de certa forma, tem tabela é para ser cumprida. Diziam alguns mais antigos, quem faz a tabela são os próprios clubes, enfim, em função da sua campanha. Mas seria melhor não pegar o Grêmio numa arrancada, ou porque joga em casa, já arranca com alto índice de cobrança, mas de motivação também, Thiago? Tudo depende, né? Você vence é algo muito bom, né? Algo extraordinário. Se conseguir vencer o Grêmio numa estreia, seria algo que traria muita confiança, né, para a continuação do campeonato. Mas, no final das contas, os três pontos valem em todos os jogos da mesma maneira. Se é Grêmio, se é as outras equipes do interior, isso não vai fazer diferença. Você precisa vencer, né? Então, é difícil saber o que é bom, o que é ruim na questão da tabela, né? Então, se às vezes você precisar vencer no final do campeonato, você vai pegar o Grêmio, talvez pode ser algo difícil. Enfim, então, a ideia é que a gente vença, independente de quem for, a gente consiga somar, né, o maior número de pontos, que a gente possa estar entre os quatro, né, primeiro, e estar, igual eu falei, alcançando os objetivos que o clube busca. Tem alguma chance, na sua? Quer dizer, chance sempre tem, mas ela se não é impossível, ela é remotíssima, de ver outra vez um clube do interior campeão, como se deu com o Novo Hamburgo, porque o jeito que a dupla Grenal está investindo? Eu acredito que sim, acredito que o futebol te dá isso. O futebol, eu falei, óbvio que tem um investimento, isso faz os times, né, ganhar um favoritismo antes da competição, mas no final das contas é 11 contra 11 lá dentro, e um jogo coletivo bem feito faz você igualar muito isso, né, essa situação da parte individual, que óbvio, quando você tem dinheiro, você contrata atletas que conseguem, né, nesse período aí ser melhores jogadores, por isso ganham um valor maior. Mas de fato é um jogo coletivo, e quando você consegue fazer isso bem, você equilibra as coisas. Então, a esperança é que a gente, né, aqui no Caxias, e algo que eu gosto muito desse jogo coletivo, que a gente possa ser forte por isso, né, e que a gente equilibre essa situação, e que a gente possa sonhar aí com o título. Não só nós, mas sei que tem outros clubes que têm qualidade para isso, e o futebol, mais uma vez, é bom por isso, porque não é quem tem mais dinheiro ganha, não, mas é quem trabalha bem, quem consegue ser competitivo dentro de campo, poder estar vencendo jogos. Thiago, agora fugindo um pouco do assunto do Campeonato Gaúcho, gostaria de projetar um pouco mais a temporada. O Caxias que vem batendo, né, na trave nos últimos anos para conseguir o acesso à Série C. Ano passado, enfim, uma derrota muito dolorida, né, contra o América. Então, gostaria de saber como está a projeção para esse ano, como que está a expectativa para a disputa da Série D, e a expectativa também para saber se o Caxias enfim vai conseguir superar essa barreira e conseguir uma vaga na Série C do futebol brasileiro. A projeção nossa ela é feita para o ano inteiro. Essa é a ideia, uma da continuação de trabalho, né? Eu cheguei ano passado aí na metade do campeonato, conseguindo mostrar o trabalho e chegar, né, em situação para subir. E a gente fez uma reformulação porque acredito que as características facilitam muito o jogo. Então, dentro disso, eu tenho a convicção que esse time vai ser melhor do que o outro, por isso, né, porque foram escolhidos jogadores pontuais pela característica de jogo. E a gente espera, obviamente, que no final do ano a gente consiga, né, esse sonhado acesso. Mas eu, como treinador, tenho que pensar no gauchão somente, porque preciso ir bem nele para continuar funcionando assim no futebol, né, na questão da minha carreira. E se eu não fizer um gauchão bom, do jeito que a gente espera, as coisas não podem, né, talvez não aconteçam o ano todo. Então,
Meu objetivo principal é fazer o Caxias chegar muito bem no Gaúcho, né? Alcançar os objetivos e depois a gente vai pensar na Série D. Mas, de fato, o clube, a construção do elenco era praticamente aí de 70%, 80% já é pensando no ano inteiro. Então, quase todos os atletas têm contrato, né, para que a gente possa ser forte na Série D também. Ô, Thiago, o que é mais complicado assim, para o treinador? É a parte tática ou a questão de gestão de grupo? Há quem diga que o treinador que tem êxito na gestão de grupo, automaticamente vem o lado tático, a assimilação dos jogadores. É, na verdade, hoje o conteúdo tático está muito importante, porque o jogo vem evoluindo e você precisa ter esse conteúdo para tá dando vantagens para os atletas dentro de campo. Mas, de fato, para mim, a gestão sempre é mais importante, porque você mexe com pessoas, e não só de jogadores, enfim, do clube inteiro. Você precisa saber lidar com essas situações e não deixar que as coisas cresçam, né? E segurar as coisas da melhor maneira possível, fazer os atletas se sentirem bem também, né? Dentro do seu trabalho, para que eles possam render da melhor maneira possível, que a gente possa tirar tudo de cada um. Então a gestão, de fato, para mim, ela é mais importante que tudo. Mas igual eu falei, hoje o futebol evoluiu. Se você, taticamente, não tem conteúdo, você fica para trás. Não adianta ter só gestão. Então essa evolução é necessária da parte do treinador. Mas com toda a convicção, eu te falo que a gestão ela ainda é um pouco mais aí, fundamental dentro do processo. Thiago, também agora gostaria de perguntar sobre o torcedor do Caxias, né? Como é fundamental esse apoio? Eu gostaria que tu falasse um pouco sobre isso, a importância do apoio do torcedor no Estádio Centenário e também, em contraponto, o torcedor que também faz pressão, né? Justamente pelo bom momento que viveu o rival, o Juventude, nos últimos tempos, de Série A do Campeonato Brasileiro, agora na Série B. Mas, enfim, como está a pressão do torcedor também para o Caxias ser nacionalmente também um clube que possa, como eu falei antes, jogar a Série C do Campeonato Brasileiro, ter, enfim, um pouco mais de destaque no cenário nacional? A pressão é normal no futebol, em todas as situações, independente do time. Você nunca pode perder, todo mundo quer a vitória, né? Então, isso a gente sabe lidar muito bem e o torcedor sempre vai querer vencer e é normal, né, essa pressão. O torcedor, né, depois eu tive uma experiência muito legal o ano que passou, porque abraçou o time e nos deu força para chegar a disputar o acesso. Foram fundamentais aqui dentro do Centenário, a gente não perdeu nenhum jogo desde a nossa chegada aqui. O torcedor compareceu, lotou, fez uma festa muito bonita e fez toda a diferença. E eu espero que esse ano continue. Espero poder corresponder na questão de jogo, né, que a gente faça jogos não só vencendo, mas com qualidade também, porque sei que isso é bom pro torcedor, que o torcedor gosta de ver um jogo bem jogado. Então espero que isso aconteça aqui bem e que naturalmente o torcedor venha, né, venha para nos apoiar, porque faz toda a diferença. É uma torcida muito apaixonada. Aqui dentro do Centenário, quando está cheio, nosso time fica muito forte. Então, espero que isso seja um ponto positivo dentro do ano do Caxias. Muito bem. Agradecemos imensamente a tua disposição de falar conosco, de esclarecer aí ao torcedor do Rio Grande do Sul sobre o Caxias e a preparação. Te desejo, claro, um excelente trabalho e ótimos resultados ao longo do nosso gauchão. Thiago Carvalho, forte abraço. Valeu, meu amigo. Obrigado, tá? Abraço pra vocês. Obrigado pela oportunidade. Espero que a gente possa fazer um grande ano e conquistar todos os objetivos aí do Caxias e que todos possam estar, né, no final comemorando aí. Abraço pra vocês e bom programa. Muito bem, valeu, abração. Vou falar no ar, viu, aqui o Gilmar, aquele café que tu tá horas prometendo, né? Pode deixar que eu pago o café, mas que baita mão fechada, né? Prometeu, vamos tomar um café. Acho que vai ser em 2026 o café do Gilmar. Vai, um abração aí, Gilmar, valeu por estar nos prestigiando, ele que gosta tanto de algumas brincadeiras que a gente faz aqui. Muito bem. Bom dia, mas esses patrocinadores não tinham contrato com o Grêmio? Questiona o Newton de Alvorada. Na verdade, o Grêmio intermediou, né, levou
os patrocinadores para poder dar respaldo financeiro. Como o Grêmio não tem o objetivo e ficava muito fora de controle financeiro, então por isso o Grêmio organizou esse pool de investidores, dos quais os quatro que estavam confirmados, dois mantiveram aquele acordo e outros dois não mais, entendem que não é o momento. Muito bem, é isso aí. Bom dia, gurizada, bom dia. Foram os patrocinadores cotistas que saíram da negociação. Exatamente, o Eduardo de Nova Hartz, né? Dois saíram, né? E fazer o quê, né? Nós temos que levar, não podemos mentir nem omitir da nossa audiência. Em seguida a gente vai falar também com o som daqui sobre o Internacional, né? E sempre que quiser chamar lá, claro, fica perfeitamente à vontade o Lucas Garski. Quando der, manda um abraço para Canela. Eu e minha esposa escutamos vocês todos os dias. Um abraço. Um abraço. Então, só mandar ali o nome, né? É o final 2706. Ele não assinou, por isso... Um abraço! Abraço, valeu, Haroldo, Rec, a turma, o Belk, né, tinha mandado um abraço, isso, então tá devidamente abraçado, mas eu faço bom questão dia de registrar o nome ali, o seu nome e o nome, claro, da esposa que tá nessa parceria. Só falta ela deixar você nos acompanhar, já é algo bastante legal. O Moscop, só antes, quero chamar a atenção, daqui a pouco, então, para quem quer... Tá aí o Inter, o Sonda vai falar sobre o Internacional. Estamos nesse início de 2023 e a gente sabe que você quer tirar o sonho da moto zero quilômetro do papel. Então chegou a hora, a Vale Cross vai te ajudar. Claro, a Vale Cross vai te dar aquela mão, facilitar para você com os planos dos consórcios Honda. Você pode adquirir a sua CG 160 Titan por parcelas de apenas R$ 297. Tá esperando o quê? Vem para Vale Cross, vá até a Vale Cross, faça um orçamento na Vale Cross e adquira a sua Honda. Nos visite em Porto Alegre, nos bairros Cavalhada, Ípica e Jardim Botânico e nas cidades também de Canoas e Gravataí. Ou acesse valecross.com.br. Vale Cross, segurança para você. Juntos salvamos vida. Quer ficar bem informado sobre o dia a dia da dupla Grenal? Acesse o site radiogrenal.com.br. Praia, verão e KTO. Vem para onde a diversão acontece. KTO.com. Em seguidinha, mais, bem mais, muito mais, claro, aqui na Grenal. Tá na boa. Apaixonada por futebol. Existem muitas opções de consórcios. Escolha quem tem experiência, credibilidade e está no mercado há 33 anos, realizando os sonhos dos gaúchos. Essa é a Gravel. Isso é tradição. Siga nas redes sociais, @gravelconsórcios. Site www.graveleto.com.br. Aqui, futebol o tempo todo. Rádio Grenal. Moída de segunda, R$ 17,99 o quilo. Língua bovina, R$ 9,99 o quilo. Iscas estrogonofe, R$ 29,99 o quilo. Músculo com osso, R$ 14,99 o quilo. Mondongo, R$ 9,99 o quilo. Ofertas válidas até durarem os estoques. Carne assada diariamente é no Shopping de Carnes Azenha, 1325. A torcida vibra com a Rádio Grenal. Ano Novo Profissional é na Super Pro Atacado. Um mês de ferramentas para você. Aparador de grama elétrico 1.500 watts Tramontina, R$ 192,99. Parafusadeira, furadeira, a bateria Worker, R$ 228,99. As melhores marcas a preço de atacado é aqui. Em Esteio, na BR-116, quilômetro 258, próximo da Expo Inter. Super Pro Atacado, a loja do profissional. Na Rádio Grenal, a gente só fala de futebol. Inova Motos, sua concessionária Yamaha em Porto Alegre e Gravataí. Financie sua Yamaha em até 48 vezes sem entrada, com taxas a partir de 0% e até 4 anos de garantia. Só não vai de Yamaha quem não quer. Vá de Yamaha, vá de Inova Motos.
e Nova Motos, sua concessionária Yamaha em Porto Alegre e Gravataí. Vá de Yamaha, vá de Inova Motos. Aqui, o futebol não para. Rádio Grenal. Você que sofre com falta de ereção, ejaculação rápida e falta de desejo sexual, saiba que tem tratamento. Não deixe que essas doenças evoluam e se tornem permanentes, destruindo seu casamento, relacionamento e autoestima. Não perca mais tempo. Consultas a preços promocionais com todos os exames incluídos. Master Medical, o maior grupo médico de saúde sexual masculina do Brasil. Médico responsável, Dr. Jorge Ricardo dos Santos, CRM 52284. Ligue agora, 3218-2570, 3218-2570. Rádio Grenal. Baixe o aplicativo da Rádio Grenal no seu celular. É grátis. Gremistas e colorados na Rádio Grenal. Rádio Grenal, futebol, alegria do povo. É isso aí, de volta aqui na Grenal, futebol, alegria do povo, passa rápido também, cheio de informações, participação da nossa reportagem, enfim, aqui na Grenal, tá no deslocamento nesse momento, Dilson lá do nosso ativo, sempre prestigiando, Colorado, né, sempre que pode, vai lá, leva a filha, vai no Beira-Rio, nos jogos do Internacional, curtindo tudo o que acontece, mas ele gosta mesmo de estar bem informado também no futebol, o nosso Dilson do Ativo. Abração, Dilson. Vamos lá com mais participações também da nossa audiência aqui, vamos lá. Quando, deixa eu ver se mandaram aqui o... Seguida, esse aqui já foi. Flamengo está contratando Quinteiro, é o que se diz. É que o Flamengo estaria realmente muito próximo. Né? Quem pergunta é o Eduardo de Nova Hartz. O Flamengo tem muita bala na agulha, né? Ou consegue dinheiro. Mas o Flamengo ele conseguiu dar uma boa recuperada financeira. O Flamengo ficou muitos anos com a fama de mau pagador e depois agora não. Se ajeitou, se aprumou, é bom também. Além de continuar com um tamanho gigantesco, também ele conseguiu gerar credibilidade. Dalpisol, se for verdade, vamos descobrir os dois que desistiram e vamos fazer uma campanha gremista, não comprar nada dessa gente. Na verdade, é o seguinte, né? É um direito que tem de a empresa, sei lá, ela foi, depois foi ver e viu que não dava. Então, enquanto o Grêmio não tiver a reposição, automaticamente ele, Grêmio, tem que pagar aquilo que seria cota dos jogadores, né? Tanto que o Grêmio, mesmo sabendo, a informação é essa, que eles, os dois teriam desistido, o Grêmio foi lá e confirmou a contratação igual, e acho que fez bem o presidente, eu não faria diferente. Eu não poderia pagar vale. De daí, mas é que desistiram. Ah, vocês não tinham pensado nisso antes. Iam ser metralhados, no sentido figurado, óbvio. Bom dia, Dalpisol, na escuta em Manaus. Obrigado, Agrenal, por me fazer companhia tão longe do Rio Grande do Sul. Vim a trabalho, deixando a família em Sapucaí. Abração, Emerson Lemos, lá em Manaus, curtindo a Rádio Grenal e a família dele ali em Sapucaia do Sul.
Por favor, sonda. Claro que o Inter não tem nenhuma novidade de contratação. Tem especulações, não só de contratação, como possibilidade de saída também de jogadores. Né? Sim. Vamos lá então, Dalpisol, atualizar o Inter. O Colorado que treina hoje em dois turnos. Pela manhã o treinamento fechado para a imprensa, mas à tarde o treinamento será aberto. Então os colegas de imprensa e, claro, a Rádio Grenal poderá acompanhar a atividade na parte da tarde. A novidade ficou no dia de ontem, né, na quarta-feira, a apresentação do novo vice-presidente de futebol, Felipe Becker, ele que foi diretor aí das categorias de base do Internacional e também presidente do Aimoré, né, em 2013 teve uma passagem como presidente do Aimoré, então tem essa experiência já trabalhando com futebol, mais recentemente na base do Internacional. E ele foi apresentado ontem à imprensa e respondeu à pergunta dos repórteres. E a gente ouve agora um trechinho da fala do Felipe Becker explicando o motivo de aceitar o convite para ser vice-presidente de futebol depois que o Inter ficou, né, 6 meses sem ter um vice de futebol desde a saída do Emílio Papaléuzin. Então, Felipe Becker confirmado. Vamos ouvir o que ele fala sobre assumir o cargo no Internacional. O que me motivou foi a paixão pelo clube. Né? O Alessandro me fez uma convocação e eu não consegui dizer não. Né? É um ano de muitos desafios, temos 4 competições para disputar, vamos tentar disputar as 4 em alto nível, né? E eu acho que é um desafio muito grande para mim também, né? Um cara do futebol que vem lá do interior, que chego num cargo que é um cargo muito importante no clube, né? Chego num momento que as coisas estão muito boas, né? Chego num momento onde o clube manteve um escopo do plantel, o grupo manteve um treinador de ponta do futebol brasileiro, né? Eu chego num grupo excelente, com perfil vencedor, com ambição de ganhar, né, e muito trabalhador, tá? Então está aí a palavra do Felipe Becker falando sobre a sua chegada, né, ao cargo de vice de futebol, e ele que durante a entrevista também, Dalpisol, falou sobre o seu cargo, né, falou sobre também a hierarquia do departamento de futebol, deixando claro que no Internacional, na gestão Barcelos, o principal nome do departamento é o profissional, é o William Thomas, executivo, e ele, Felipe Becker, cuida da parte política. E em determinado momento da entrevista ele até falou, se forem para dar pau, que deem em mim. Então chamou a responsabilidade em caso de críticas e deixando o William Thomas trabalhando nos reforços, enfim, em toda a parte do futebol do Internacional. O Felipe Becker também falou, claro, sobre as especulações. Primeiro, sobre a situação do Vitão. Falou que o Inter vai conversar ainda mais uma vez com o Shakhtar. Já houve uma conversa na temporada passada, mas o Inter pretende retomar as conversas com o Shakhtar para a permanência do Vitão. Ele que está emprestado até... não está emprestado, na verdade, né? Está cedido ao Internacional até a metade deste ano. O Shakhtar que perdeu o Vitão por conta da normativa da FIFA, o Inter foi lá e assinou o contrato com o jogador, mas como não é empréstimo, não há um passe fixado no contrato para a permanência do Vitão, então não há estipulado um valor que o Inter deposita e já fica com o jogador. O Colorado tem que negociar com a equipe ucraniana e isso que é o mais complicado na negociação, mas Felipe Becker confirmou que o Inter vai retomar as conversas com o Shakhtar Donetsk. Ele também falou sobre a situação dos dois jogadores colombianos. Confirmou o interesse do Inter nestes atletas, disse que os jogadores estão sim no radar do Colorado, porém não há nenhuma proposta oficial, nenhum contato oficial do Inter ainda por estes dois jogadores. E para a gente destrinchar a situação desses atletas, o volante Cuellar, 30 anos, que atuou no Flamengo, no futebol brasileiro aí nos últimos anos, foi vendido ao Al Hilal e tem contrato por lá até julho de 2024. Então tem mais um ano e meio de contrato aí pela frente
com o Al-Hilal, e esta seria a primeira dificuldade do negócio. A segunda dificuldade seria justamente a punição na FIFA que tem o Al-Hilal, o transfer ban, que impede o clube de contratar jogadores e por isso não quer se desfazer dos seus atuais jogadores, dos seus atuais ativos, e por isso a dificuldade de liberar o jogador para o Internacional, a mesma dificuldade, por exemplo, que está tendo o Grêmio para tentar a contratação do Michael, que também é do Al-Hilal. Mas o Cuellar sim interessa ao Inter para substituir o Gabriel, né, que no primeiro semestre vai estar de fora, a volta programada apenas para a segunda metade do ano. Ele que tem uma lesão grave no joelho, já fez a cirurgia, está já se recuperando, mas só volta na segunda metade. O outro colombiano é Juan Quintero, 29 anos, meio-campista, que estava no River Plate, tinha contrato com o Shenzhen da China, estava emprestado ao River Plate, mas acabou rompendo seu contrato com o clube chinês e também se despediu do River Plate. Portanto, está livre no mercado, foi oferecido a alguns clubes do futebol brasileiro, entre eles o Internacional e também o Flamengo. Os dois times estão interessados na contratação deste jogador, mas o Flamengo, até pela chegada do Gerson, deu uma esfriada nas conversas com o Quintero. Gerson retornou ao Flamengo do Olympique de Marseille, então o Inter surge como um possível destino ao Juan Quintero, como o Felipe Becker trouxe na entrevista. Não há ainda proposta por nenhum desses dois jogadores, mas o Inter avalia fazer uma investida por esses dois jogadores. E agora, Dalpisol, falando sobre saídas, né? Porque a gente falou aqui sobre possíveis chegadas, sobre as saídas. Além das saídas já confirmadas do elenco do Inter em relação à temporada passada, que eu vou listar agora, começando com o Lisiero, que voltou para o São Paulo, estava emprestado. Edenilson foi vendido ao Atlético Mineiro, 7 milhões de reais para os cofres do Internacional. Gustavo Maia voltou ao Barcelona B, estava emprestado ao Inter. Kaique Rocha teve seu empréstimo encerrado junto à Sampdoria, tinha contrato até a metade do ano, mas o Inter preferiu encerrar o empréstimo. Roberto, jogador que estava em fim de contrato, acertou com o Avaí para jogar a segunda divisão, então também não está mais no Inter. O Everton também teve seu empréstimo encerrado, estava emprestado até o final do ano, empréstimo com o Red Bull Bragantino, volta ao clube paulista. E o último a deixar o clube, por enquanto, Brian Romero, que ainda pertence ao Inter até o final de 2024, mas foi emprestado ao Tijuana do México e não está mais no elenco do Internacional. Nesse meu cálculo, assim, pelo que tu tá dizendo por alto, né? Deve o Inter ter poupado perto de 2 milhões. Claro que ele foi no mercado já fez a sua primeira contratação, mas não chega próximo disso. Então o Inter já economizou aí. Sim, e pode liberar mais dois jogadores, Dalpisol. Dois jogadores que também têm vencimentos importantes. O primeiro é o Tyson, né? Jogador que tem contrato somente até abril, final do Campeonato Gaúcho, e a diretoria do Inter estuda uma liberação antecipada, um rompimento antecipado de contrato com o Tyson, justamente porque não faz sentido, né, um jogador jogar apenas o Campeonato Gaúcho até para a carreira do Tyson, né? O Inter entende que não quer travar a carreira do Tyson, visto que a janela também se encerra em abril, a janela fecha em abril, e o Inter não quer fechar a próxima porta do Tyson, não quer dar não quer trancar a carreira do jogador, e por isso entende que uma liberação antecipada, já no início da temporada, antes do Campeonato Gaúcho, é uma solução boa para as duas partes. O Inter alivia uma parte importante da folha, o Tyson que ganha aí o teto salarial do Internacional, e o Tyson também não fica preso a um contrato e consegue negociar com outra equipe do futebol brasileiro, ou enfim, do futebol também do exterior. Então as partes discutem esse rompimento antecipado de contrato. Outro jogador que pode deixar o Inter é David, ele que foi contratado, né, na temporada passada, no início da temporada, por 11 milhões de reais, por 35% do seu passe. O Inter estuda a liberação deste jogador por empréstimo. Alguns clubes demonstraram interesse, mas principalmente o São Paulo, do Rogério Ceni, que trabalhou com ele no Fortaleza. Demonstrou muito interesse, mas o Inter não pretende bancar parte do salário do David, que é um salário considerado elevado para os padrões do futebol brasileiro.
Então o Inter quer achar um clube que pague na totalidade do salário do David, e é justamente isso que tem emperrado, digamos assim, as negociações entre Inter e São Paulo, mas as duas direções conversam e a tendência também é que o David deixe o Internacional aí antes do início do Campeonato Gaúcho. Então, sobre negociações é isso. Dá o pisol só para encerrar, então, passar a programação de pré-temporada do Inter, porque são dois amistosos já marcados pela comissão técnica. O primeiro acontece neste sábado, às 9 horas da manhã, contra o Barra de Santa Catarina, Barra de Balneário Camboriú. Treino fechado. Treino fechado no CT Parque Gigante. Não terá o acesso da imprensa. E no dia 14 de janeiro, contra o São José, no outro sábado, o Inter também no CT Parque Gigante faz mais um jogo treino, mais uma preparação. Aí a última para a estreia no Campeonato Gaúcho no dia 21 de janeiro, no sábado contra o Juventude no estádio Beira-Rio. Muito bem, valeu. O Sonda trazendo as informações do Inter, né? É isso aí. Sempre para Max Econômica Farmácias, sempre o menor preço e até 300 dias para pagar. Valeu, valeu. Em seguidinha, mais, muito mais, bem mais na Grenal para você, 10 anos no ar. Tá na boa, tá na Rádio Grenal. Tá pensando em trocar os pneus do seu carro? A hora é essa. Zé Pneus, teu revendedor oficial Goodyear está te esperando. Pneus Goodyear, preço à vista, parcelado em 10 vezes. É isso mesmo. E na Zé Pneus não é só pneus. Aqui você encontra serviços de auto center como balanceamento, geometria, suspensão, troca de óleo, baterias e muito mais. Tá esperando o que para passar na Zé Pneus? Procure a Zé mais próxima de você acessando nosso site e venha nos visitar. Grenal. Ano novo profissional é na Super Pro Atacado. Um mês de ferramentas para você. Aparador de grama elétrico 1500 watts Tramontina, R$ 192,99. Parafusadeira, furadeira, a bateria Worker, R$ 228,99. As melhores marcas a preço de atacado é aqui, em Esteio, na BR-116, quilômetro 258, próximo da Expo Inter. Super Pro Atacado, a loja do profissional. Gremistas e colorados, apostos. Grenal. A bola rola pela Copa São Paulo de Futebol Júnior na noite desta quinta. Às 7:30 da noite, o Grêmio enfrenta o Guarani em busca da primeira vitória na maior competição de base do Brasil. Confira todos os lances da partida nesta quinta-feira de Tricolor em Campo. Sintonize pela FM 95.9, radiogrenal.com.br, app Canal 300 da Claronet e pelas redes sociais da Rádio Grenal. Patrocínio, tudo está em transformação. Banrisul, nossa conexão transforma. Praia, verão e KTO. Vem pra onde a diversão acontece. KTO.com. Sou Rádio Grenal. Paixão por futebol. Rádio Grenal. Paleta suína, R$ 12,99 o quilo. Filé de frango, R$ 15,99 o quilo. Alcatra pedaço, R$ 39,99 o quilo. Agulha e peito com osso, R$ 17,99 o quilo. Ofertas válidas até durarem os estoques. Carne assada diariamente no shopping de carnes Azenha, 1325. Rádio Grenal. Comece 2023 com o Renault 0 quilômetro na sua garagem. Renault Duster com taxa zero a partir de 105.790. Novo Renault Kwid completo com entrada mais parcelas de 996. Super lançamento da nova Renault Stepway 1.0. Entrada mais 48 parcelas de 1.460 mais parcela final. Nova Renault Oroch com 3 revisões inclusas e taxa zero. Essas condições só na Nissul Gala Renault. Venha nos visitar em Canoas e Cachoeirinha. Acesse nissulgalarenault.com.br e confira as promoções. Consulte condições. Aqui só tem craque. Grenal. Tradição de mais de 73 anos educando e acolhendo. A Escola Nossa Senhora do Brasil está situada no bairro Partenon, bem próximo à PUC-RS. Em nossa escola, a tradição e a inovação andam sempre de mãos dadas. As matrículas estão abertas. Garanta uma vaga para 2023. Agende uma visita pelo telefone 3336-4509 ou pelo WhatsApp 99343-7857 ou pelas nossas redes sociais. Escola Nossa Senhora do Brasil no Facebook e Instagram. Escola Nossa Senhora do Brasil. Educação que transforma. Amor que transborda. Grenal!
Tenseg Security, empresa especializada em projetos, venda e instalação de sistemas de segurança. São mais de 15 anos trabalhando com soluções para empresas, condomínios e residências. Tudo em controle de acesso, catracas, cancelas, leitores de tags, veiculares e pedestres, biometria e reconhecimento facial. Todas as tecnologias em CFTV, câmeras para monitoramento, inclusive reconhecimento de placas veiculares e facial. Tenseg Security, a solução para a segurança de seu patrimônio. Ligue 51 3511 3535 e siga-nos no Instagram, @ Tenseg Security. A emoção que só tem na Grenal. Acesse o site ferju.com.br. Calça jeans Ferju com lycra masculina, feminina, R$49,90. Jogo de frigideiras Tramontina, R$59,90. Sapatilhas Moleca, R$29,90. Na BR-101, Trevo Norte de Imbituba, Santa Catarina. Rádio Grenal. Quer iniciar 2023 de moto nova? Na Vale Cross, você consegue. Com os consórcios Honda, você garante a sua CG160 Fan por parcelas de apenas R$ 256. É isso mesmo, comece o ano de moto zero quilômetro. Não perca essa oportunidade, comece o ano com a sua moto zero quilômetro. Então não perca tempo e visite nossa loja no centro de Canoas ou acesse valecross.com.br. Vale Cross, segurança para você. Juntos salvamos vidas. Rádio Grenal, Rádio Grenal, Rádio Grenal. Tá na boa, tá na Rádio Grenal, a rádio sem igual. Retomando e retornando, Sonda, nós temos sempre a satisfação de contar com audiências importantes. Como, por exemplo, eu não tinha visto, agora vi o recado do presidente da federação, meu amigo Luciano Oxman. Respeito muito a tua opinião. No entanto, para o interior, a Recopa é importante. Tem um valor desde 2017. Tivemos clubes do interior na final do Gaúchão em 4 finais de 6 realizadas. Ele chama atenção aqui: o Novo Hamburgo em 2017, Brasil de Pelotas 2018, aí deu o Grenal em 19, Caxias esteve decidindo em 2020, 21 Grenal, 22 o Ipiranga. Enfim, é isso, amigo. Um abraço ao Luciano Oxman, o cara que faz um trabalho extraordinário, né? Ninguém mandou o Chico. Bom, tá, o Chico tinha que sair, né? Mas olha, o substituto à altura, super capacitado, o presidente da federação, Luciano Oxman. Um abraço aí, Luciano. Bah, gente, boa. O cara super do bem. Bom dia, Dalpi, amigos da Grenal. Gostei da humildade do Soares, vestido simples, camiseta do Grêmio, nada de calça meio da canela. Brincos e correntes de ouro, aqueles correntões que o jogador usa, por isso que ele está se referindo assim. As coisas mudaram, creio que já deu certo, é o Ronald de Gravataí. Ele não gosta, portanto, de jogador que se apresenta com aquele correntão ou com a calça, que fica bem em cima da... mas aquela canela em cima da canela, daí é sem meia, mas é um jeito... Eu não me visto assim também, mas tem gente que se sente bem assim, né? Por que a Recopa é na Arena? Porque um ano é assim, por exemplo. O ano, agora a próxima Recopa vai ser no interior. Então, só se dois clubes do interior, aí tu tem que ver como é que faz. Mas o presidente explicou aqui, tá? Não há nenhuma, não é que seja vantagem, uma vantagem para o Grêmio. Não, ela é pré-estabelecida. Ela, essa situação ela vem antes de saber quem será o campeão. Portanto, se o Internacional tivesse chegado ao título, o jogo seria no Beira-Rio também. Então, tá, o presidente explicou bastante essa situação em uma entrevista que nos concedeu a
poucos dias. Os gremistas, numa alegria, os colorados corneteando aqui. Bom dia, dá para entender que o Grêmio tomou uma mordida maior na ida a Montevidéu? Custou caro? É, o Grêmio foi já sabendo, Ricardo Lago. Um abraço pro amigo aí. O Grêmio já foi, quando os dois dirigentes do futebol foram, já foram devidamente autorizados, credenciados pelo presidente, por todos os vice-presidentes, de que seria assim, que o Grêmio iria confirmar, mesmo diante da desistência de dois dos cotistas, empreendedores e assim por diante, os que iriam colocar dinheiro. Então, essa é a situação. O Grêmio já era sabedor. Como o Grêmio vai fazer é uma questão óbvia. E o Grêmio, enquanto não tiver, o Grêmio assumiu a responsabilidade de pagar, senão ele não teria vindo. Porque se ele tinha, se eram quatro investidores, tá? E dois desistem, o Grêmio, ah, mas agora dois desistiram, tá? Então não vou. É normal, isso aí é normal, não tem nada contra o atleta. Não, qualquer um de nós que é convidado, olha, vamos. Quem está nos ouvindo? É convidado para fazer tal coisa. Olha, tinha um patrocínio e que não tinha mais. Por que fazer esse sinal abdominal para dizer quem está no ar? Muito bem. Oi, Garski! É para mostrar que eu estou em forma, né? Ah, é, ele fez assim esse movimento. Como... Não admito que ele faça assim contigo. Assim como os jogadores do Grêmio estão em pré-temporada, eu também estou neste período, né? Por isso estou em forma, por isso que ele fez esse gesto para ti, Dalpson. É, eu acho que é por isso. E aí, Tchê? Grêmio treinando aqui no CT, presidente Luiz Carvalho, atividade com bola, técnico Renato Portaluppi em campo reduzido, valorização e até um ensaio de time. É óbvio que tem 12 atletas para cada lado, mas dá para ter uma base do que o técnico Renato Portaluppi entende e quer para 2023. Meio de campo com valorização da posse, dois pontas bem espetados e um centroavante. Ou seja, é um time que o Renato Portaluppi quer mais competitivo para 2023. Não teve a presença do Fábio, nem a presença do Soares, essa atividade mais intensa, que foi tipo um mini coletivo. Fábio e Soares ficaram realizando atividades físicas, correndo ao redor do gramado aqui do CT presidente Luiz Carvalho. Por exemplo, o time de colete tinha o Tassiano jogando na lateral direita, Bruno Vini, Jeromel e Reinaldo formando o sistema defensivo, Lucas Silva, Bitello e Darlan no meio de campo, Cristaldo, Guilherme, Gustavinho e Pedro Lucas, na frente, Diego Souza. O time de colete, tinha o Natan jogando na lateral direita, Bruno Alves, Kahneman e Cuiabano formando o sistema defensivo, Diogo Barbosa jogando espetado pela ponta esquerda, Vila Sante, Pepe e Carbajo no meio de campo, Gabriel Silva espetado na ponta direita, Campaz, Ferreira e Everton Galdino fazendo papel de centroavante. Foi assim que foram espelhadas as suas equipes, que o técnico Renato Portaluppi comandou de perto a atividade, valorização da posse e principalmente a transição, utilização do meio para frente, velocidade, intensidade. Foi isso que o técnico Renato Portaluppi cobrou dos seus jogadores nesse momento aqui no CT, presidente Luiz Carvalho. Vale destacar que, após o término da atividade, o meia Gustavinho, jogador de 21 anos, que vem emprestado do América Mineiro, será apresentado, falará suas primeiras palavras de forma oficial como novo reforço tricolor, como jogador do Grêmio para a temporada 2023. O Grêmio que treina na parte da tarde, a tendência é que seja na academia, tudo vai ser avaliado pelo Heverson Pimentel, pela intensidade do treino que foi agora pela manhã. Se os jogadores estiverem em condições, será no campo, caso contrário, será na academia para recuperar a musculatura, já que o Grêmio tem mais 32 turnos ainda no decorrer desta semana, né, na próxima sexta-feira, no sábado e no domingo tem um jogo treino contra a equipe do Concórdia aqui no CT, marcado para as 4 horas da tarde. Ainda não foi definido se esse jogo treino será aberto para a imprensa ou não. A tendência é que seja fechado, já que é o primeiro trabalho do ano e contra o Novo Hamburgo, sim, aí seja aberto para que a imprensa possa observar mais de perto. Muito bem, é isso aí. Em cima, mais alguma coisa aí para fechar? Para princípio, o treino já se encaminhando para o fim e aí eu vou me deslocando para fazer a coletiva de imprensa do Gustavinho. A previsão de início é entre 11h30 e 11h45 aqui no CT Presidente Luiz Carvalho.
Estando tudo ok, eu chamo da Opusol para a gente estar participando dentro do Duplo em Debate. As informações do Grêmio para a Max Econômica Farmácias, sempre o menor preço e até 300 dias para pagar, assim como para a Marquespan, para nós, o pão sagrado. Valeu, valeu, valeu. Buenas gurizada, o programa está demais, como sempre. Baita festa ontem, tomara que o Soares corresponda a toda a expectativa. É o Christian Gremista que manda esse recado aqui, torcendo pelo sucesso. Tá bom, tá bom, tá bom. O evento. Como é que é? Entrevistando os torcedores. Blá, blá, blá. Então tá, tá legal aqui. Vamos lá, tocando adiante. Dal, quero parabenizar a dona Marjana Vargas. Baita cobertura da Grenal no evento de ontem, feito pelo Imortal Tricolor. Baita sacada, é o Fernando Matheus que manda o recado elogiando aqui a dona a Marjana Vargas, a nossa líder aqui. Dalpisol, neste ano veremos o Renato com time novo, momento para mostrar o que sabe calar a boca dos secadores. É, Flávio Belmonte lá de Itaqui, mas tem muito gremista que não gosta, a maioria gosta, mas não é só, e não acredito que os gremistas vão torcer contra o Grêmio por causa do Renato, né? Primeiro, acho que não pode torcer colorado contra, nem gremista contra o seu próprio clube, magia, penso eu, né? Dalpisol, depois de ontem na apresentação, os investidores não estão arrependidos? Olha, o Coalhada ali de Guaíba, não é nem que estejam, possam estar arrependidos. Segundo, me passou até um colega que eles acharam, foram assim, dar uma ideia de que iam gastar, é muito, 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 é dinheiro demais, né? Mas, embora sejam pessoas vinculadas aí, ou que tenham uma boa relação com o Grêmio. Bom dia, show de bola, programa acompanho sempre aqui trabalhando no trecho, é o Ricardo aqui de Três Passos, valeu Ricardo, Rádio Grenal, 10 anos no ar. Seu momento de prazer merece um chope de qualidade. Cervejaria Unzabier. A tradição e a cultura alemã na fabricação dos melhores chopes. Unzabier. Agora com fábrica também no Rio Grande do Sul. Meu, teu, nosso chope. Unzabier. Acesse unzabier.com.br. A gente gosta de futebol. Rádio Grenal. Vital Farma. Um golaço de ofertas. Viagra genérico, 36 comprimidos por apenas R$ 49,90. Sorinã adulto, 15 unidades por apenas R$ 49,90. Teleentrega gratuita. Ligue agora, 3241-5000. 3241-5000. Grenal. Baixe o aplicativo da Rádio Grenal no seu celular. É grátis. Grenal. Apaixonada por futebol. Tony, a ferragem da capital mais completa. Televendas 51-3061-0558. Medalha Grenal. Verão, Kaizen Car Center. Compre o seu seminovo multimarca com um ano de garantia e curta muito o verão na estrada com quem você ama. Aproveite, as melhores ofertas estão aqui. Venha nos visitar na Rua Edu Chaves 330, bairro São João, em Porto Alegre. Segunda a sexta, das 8 às 18 e aos sábados, das 9 às 18. Juntos, salvamos vidas. Apaixonada por futebol. Moída de segunda, R$ 17,99 o quilo. Língua bovina, R$ 9,99 o quilo. Iscas estrogonofe, R$ 29,99 o quilo. Músculo com osso, R$ 14,99 o quilo. Mondongo, R$ 9,99 o quilo. Ofertas válidas até durarem os estoques. Carne assada diariamente é no Shopping de Carnes Azenha, 1325. Aqui, futebol o tempo todo. Rádio Grenal. Você está perdendo força ou indo rápido demais durante o sexo? Não sofra em silêncio. Problemas de ereção, ejaculação rápida têm tratamento. A Clínica Alphaman já ajudou milhares de homens a recuperar o desempenho sexual. Ligue, agende a sua consulta.
3013-7172 ou acesse alfamen.com.br. Equipe do Dr. Thomas. Responsabilidade técnica Cris Greco. CRM 34952. A torcida vibra com a Rádio Grenal. Se o motorista tivesse freado um pouco antes, evitaria a batida. Se o carro tivesse desviado um pouco, não pegaria ciclista. Se a moto viesse um pouco mais devagar, não bateria no caminhão. Já reparou que os acidentes acontecem por pouco? Se for dirigir, não beba. Nem um pouco. Balada Segura é empatia no trânsito. Uma campanha Detran RS. Governo do Rio Grande do Sul. Novas façanhas. Na Rádio Grenal, a gente só fala de futebol. Quer ficar bem informado? As principais notícias do Jornal O Sul estão no Instagram. Siga @jornalosul e fique por dentro. Aqui, o futebol não para. Rádio Grenal. Você que sofre com falta de ereção, ejaculação rápida e falta de desejo sexual, saiba que tem tratamento. Não deixe que essas doenças evoluam e se tornem permanentes, destruindo seu casamento, relacionamento e autoestima. Não perca mais tempo com cura milagrosa. Doença deve ser tratada por médicos. Consultas com todos os exames incluídos. Master Medical, o maior grupo médico especializado em saúde sexual masculina do Brasil. Médico responsável, Dr. Jorge Ricardo dos Santos, CRM 52284. Ligue agora, 3218-2570. 3218-2570. Rádio Grenal. Gostinho de biscoito caseiro. Sabe quando bate aquela lembrança de casa, mesmo estando longe? Com a Biscoito Zezé, esse sentimento te acompanha em todos os momentos. Do pão de mel ao folhado doce, do mignon ao folhado maçã e canela. Seja no chimarrão, no café da manhã em família ou na escola. Biscoito Zezé, carinho que vem de família há mais de 50 anos. Gremistas e colorados na Rádio Grenal. Rádio Grenal, futebol, alegria do povo. É isso aí, de volta, futebol, alegria do povo aqui na Grenal, Praia, Verão e KTO. Vem pra onde a diversão acontece, KTO.com, pra você se divertir, pra você brincar, pra você se animar e assim por diante. O tamanho do acordo do Grêmio em... O tamanho do acerto do Grêmio em trazer Luiz Soares, uma hora a imprensa do centro falando sobre o Grêmio. Sim, claro, não. A repercussão, a gente já disse 80 mil vezes aqui que o Sérgio, que é uma repercussão, nós falamos até uma repercussão internacional. Depois é só ver dentro de campo, que é o mais importante. Mas só tu ter uma motivação, assim, para realmente deslanchar no ano, convenhamos, já é algo bem importante. Bom dia, Dalpisol. Será que agora o Renato tem a seleção que ele tanto falava, Francisco do Jardim Botânico? Olha, até a enquete... Ah, nós temos a resposta à enquete, verdade, né? Verdade. É verdade. Boa lembrança. É, senão eu esqueço. Vou ler aqui então a enquete e as opções, daí já dou o resultado, pode ser? Ah, claro, claro. Vamos lá aqui, ó. A pergunta de hoje. Com os reforços apresentados até o momento, entre eles, claro, a chegada do Soares, onde você imagina que o Grêmio pode chegar ao fim do Campeonato Brasileiro? Entre os três melhores, entre os cinco melhores ou fora desse grupo dos cinco melhores? Entre os três melhores, 29% dos votos, bem equilibrado. Uhum. Entre os cinco melhores, 37%. E fora dos cinco melhores, 34%. Então ganhou a opção entre os cinco melhores por pouca margem, né? Em margem de erro... Daria um parelho, empate técnico. Empate, né? Técnico, como diriam na época das pesquisas. Quase 700 votos aí na nossa enquete. Então, o pessoal achando que o Grêmio termina no G5 aí, o Campeonato Brasileiro, com esses reforços. Muito bem, valeu. Falou e disse, como diriam os mais antigos. Portaluppi tinha uma seleção no Flamengo também.
e o resto todo mundo já sabe. O recado aqui é do Daizon, Colorado, dando uma corneteada. Vamos esperar para ver, né? Dalpisol, todo esse bafafá pela contratação de um reserva no Nacional do Uruguai, é o Juliano, que nos acompanha em Novo Hamburgo. Muito bem. Nós temos quase 11 horas, então, porque nós temos ainda passagem ali. Te agradeço aí pela participação, Leonardo Sona. Valeu, obrigado, Dalpisol. Um prazer estar aqui pela manhã e que possa, em mais momentos, aparecer aí pelo horário da manhã. Boa. Prazer. Valeu, é nosso aqui. Passamos a régua, vem aí o nosso Dupla em Debate aqui na Grenal. O Júnior Rocha já está aqui, o mesmo correndo com o Kenny Braga. Tem aquela turma lá que faz em home office e muito mais para você. Só aguardarem rapidinho. Tá na boa, tá na Rádio Grenal. Malhas Ferju, 40 anos, preço de...